Oi. A gente tá com som. Boa tarde. Alô? Espera. Já chamou o Freixo direto. Alô? Quer dizer, esperar ela. Por favor. Liga o microfone pra gente, por favor. Boa tarde a todas e todos. Meu nome é Paula, estou aqui com a Mônica. Queria pedir que todo mundo se sentasse, que a gente vai começar o nosso espaço do lançamento da pré-candidatura da Sâmia à deputada federal. Hoje nós estamos... Opa! Oi. Sâmia está se lançando pré-candidata a deputada federal e a gente sabe que ela vem falar um pouco de coragem, que é preciso coragem para enfrentar as opressões, as desigualdades, para fazer... Boa tarde a todas e todos. Obrigado pelo mês, a tantos companheiros e companheiras queridos aqui. Quero começar pedindo desculpas, porque o meu voo é daqui a 15 minutos. Então, eu pedi, inclusive, para falar antes, porque eu vou ter que voltar. Não está fácil sair do Rio de Janeiro com todos os problemas, enfrentamentos e boas brigas, e as brigas que nós não escolhemos, inclusive, para enfrentar. Está aqui o David, que sabe disso, mas eu fiz questão absoluta de vir a São Paulo só para isso. Eu acabei de chegar, estou voltando, mas acho que a Sâmia merece muito, pelo carinho, pelo respeito pessoal que tenho, mas principalmente pela admiração política que tenho. A Sâmia é jovem, é uma mulher, é movida por uma coragem que é fundamental como resposta aos nossos medos. Eu sempre respondo isso, muita gente pergunta assim: você tem muita coragem, você não tem medo? Eu falei: olha, só tem coragem quem tem medo, né? Porque o medo, ele é muito profundo, e a gente precisa saber o que a gente faz com o nosso medo. Uma das possibilidades é a gente responder com a coragem, o outro é a gente se esconder. Então, a Sâmia, com toda a violência que tem contra a mulher, com toda a violência que tem na política, com toda a violência que tem de gênero, né, ela responde a esse medo com coragem. Coragem sem medo é valentia, isso é coisa para os idiotas, eles não nos interessam, né? A gente tem uma coragem necessária para enfrentar os tempos de ódio, e é muito importante, nesse momento, ter a pré-candidatura da Sâmia para deputada federal. É decisivo para o Congresso que a gente quer, para a democracia que a gente quer, para o enfrentamento às desigualdades e para o enfrentamento aos ódios, ter você, Sâmia, no Congresso. Eu também estou do Rio de Janeiro tentando isso lá, junto com o David e com vários outros, mas é muito importante que a gente leve uma turma boa, uma turma movida por coragem, que não tem
nenhum receio de enfrentar este ódio presente na política hoje. E a gente tem que denunciar o ódio, a gente tem que denunciar a desigualdade. E a gente vai construir uma democracia necessária, inclusive para ser base de apoio ao governo do Boulos, né? Que tem que ter muita coragem, muita ousadia. É decisivo que a gente responda a essa barbárie. Tem uma nova linha que se cruzou, né? A morte da Marielle, o que todo mundo foi muito tocado, mexido com isso, a morte da Marielle representa um novo fronte. Uma fronteira foi ultrapassada, uma fronteira que jamais poderia ter sido ultrapassada. E essa fronteira traz a barbárie para o centro da política. Existe uma política que é capaz de matar a Marielle. Existe uma política movida por ódio. Existe uma política que tem a barbárie como forma de fazer política, com mentira e com violência, como métodos políticos. A gente tem que responder a isso. E não pode ser indiferença. Tem que ser com organização política e tem que ser com o nome de muitas companheiras capazes de enfrentar isso. A resposta à morte da Marielle será a eleição de Sâmia, será a eleição da Áurea Carolina, será a eleição... Essa era a eleição da Fernandinha no Sul, que está aqui, que eu tenho e que eu vou nos troca esse bom escambo para que a gente tenha uma bancada que seja absolutamente decisiva para os novos tempos que virão. A gente quer um governo que tenha legitimidade no governo federal e a gente quer um governo que venha das lutas contra a desigualdade. E a gente precisa ter gente nova nesse Congresso. A gente precisa trazer gente que venha das ruas. O seu mandato de vereadora é um mandato exemplar para todos nós. A sua coragem agora na luta dos educadores de São Paulo não deixou mais nenhuma dúvida de que o teu lugar é em Brasília. Muito feliz com a tua pré-candidatura, muito feliz com essa sua coragem e eu espero que a gente possa ser vizinhos ano que vem, né? E que a gente possa caminhar juntos para a construção de um país muito melhor. Obrigado pelo convite, um grande abraço a todos. A responsabilidade de colocar a Sâmia lá é de cada uma, é de cada um que está aqui. A gente vai precisar ter gente na rua, vai precisar ter gente nas redes, a gente vai ter que enfrentar campanhas milionárias, a gente vai ter que enfrentar o ódio que está disseminado pelas ruas de todo o país. Mas eu tenho certeza absoluta que a sua pré-campanha será vitoriosa. Obrigado, Sâmia, parabéns por tudo. Obrigada, Marcelo. Marcelo é uma grande inspiração para todos nós do partido e da luta que a gente quer construir. Não só uma inspiração política, de luta, de ser aguerrido e combativo, mas também é uma inspiração de afeto, de celebrar todos os dias as nossas pequenas vitórias. E que bom que esses parlamentares já existem e já estão nesses lugares. E sobre fazer política com afeto, que é o que também a gente quer fazer com vocês hoje, celebrar um pouquinho, a gente trouxe algumas apresentações culturais e eu quero chamar aqui ao palco Cabaré Feminista. Som.
vamos naturalizar a opressão. De mãos dadas podemos sair dessa escuridão. Sigamos, somos o farol, a luz está em nós e vem de nós. Nossas armas contra a barbárie são o canto e a poesia. Nossa luta existe, essa luta não é utopia. Por todas as mulheres que lutaram por nós, cantamos. Por todas que não se calaram, cantamos. Por todas nós, cantamos. Cantamos também para aquelas que ainda não se libertaram das amarras, das imposições, das pressões de um Estado atroz. Quantos mais vão precisar ter para que essa guerra acabe? Marielle Franco. Não vamos naturalizar a opressão. De mãos dadas podemos sair dessa escuridão. Sigamos, somos o farol, a luz está em nós e vem de nós. Nossas armas contra a barbárie são o canto e a poesia. Nossa luta existe, essa luta não é utopia. Por todas as mulheres que lutaram por nós, cantamos. Por todas que não se calaram, cantamos. Por todas nós, cantamos. Obrigada às meninas do Cabaré, também às companheiras todas que fizeram essa intervenção. Sem dúvida, o nosso lançamento de hoje ele é muito marcante. A conjuntura, alguns meses depois, né, do assassinato da Marielle, uma amiga do nosso mandato, uma militante tão aguerrida, e, sem dúvida, a nossa luta triplica de importância e de necessidade depois disso. Mas daí eu queria também chamar duas pessoas que estão aqui hoje, que vieram também diretamente do Rio de Janeiro, amigos pessoais da própria Marielle, que são um casal incrível, que recentemente, inclusive, adotaram dois meninos e quebraram a internet quando fizeram isso, dois meninos lindos, mas são companheiros muito valorosos para o nosso mandato, para a nossa luta. Um deles, também vereador lá no Rio de Janeiro, negro, da favela, LGBT, e o outro, um jornalista mundialmente famoso, ambos símbolos importantíssimos da luta de uma comunicação democrática, a luta por Edward Snowden. Então, eu queria chamar aqui, por favor, o David Miranda e o Glenn Greenwood. Quebrando os protocolos sempre, né? Se não for assim, não dá nem para poder vir. Oi, Samen. Quando essas coisas aconteceram esses meses atrás, e tem sido muito difícil, tem sido difícil levantar, difícil voltar para aquela casa, difícil com as acusações. Tem passado momentos muito difíceis lá na cidade do Rio de Janeiro com toda essa situação, porque Marielle, ela era gigante, né? E era uma amiga muito próxima da gente. Quantas risadas a gente não deu junto, chope ali depois daquela panfletagem que a gente fez no segundo turno lá, sonhos que a gente não dividia, um dos sonhos, esse sonho de Brasília, que a gente vai para lá, a gente tem que ir para lá. A gente vai fincar lá uma bandeira no nome de Marielle no começo do ano que vem, nós três, eu, você e meu quilômetro.
porque a gente merece fazer isso, porque nós somos semente Marielle. Você tem sido uma guerreira que me inspira todos os dias. Sigo você nas redes, comento, até no LDBR, a gente comenta lá sobre você. A gente sempre está inspirando uns aos outros, no telefone, marcando, e nunca às vezes conseguindo marcar as agendas. Saudade fica no coração, mas eu sou seu fã número um. Vejo o trabalho que você fez com os trabalhadores aqui, e, nossa, amiga, você me enche de orgulho todos os dias. Olhar para você e ver que você está aqui lutando ao lado do trabalhador, ali na linha de frente, tomando gás. A gente estava lá em Brasília lutando contra o Temer também. A gente, né? Nós três. A gente guerria contra esses caras, porque a gente sabe que antes da gente estar lá no parlamento, a gente já estava na rua na luta. A gente estava na rua com a juventude. A gente estava na rua com a negritude e com os LGBTs que são assassinados todos os dias. A gente estava juntos nessa luta antes. Porque nós somos dos juntos, né? Somos dos juntos. A gente ajuda a construir uma juventude indignada que toma a política desse país, que vai tomar a política desse país, que nos elegeu nesse país e que vai nos eleger de novo. Porque tem uma sede de ver um Congresso representado real por mulheres guerreiras como vocês. Por mulheres guerreiras que estão na linha de frente, que não correm, por pessoas que representam de verdade, como femininas que vocês são, que todas as mulheres aqui, eu tenho certeza, que olham para vocês e se sentem inspiradas, e vocês também se sentem inspiradas por essas todas as companheiras batalhadoras que estão aqui. Porque sair no domingo de casa para falar de política, irmão, isso é o que a gente precisa estar fazendo. É o ocupar a política, é entender que esse momento agora, eles estão lá em Brasília, querendo tirar tudo, querendo tomar tudo. E a gente precisa se organizar como sociedade. E quando a gente se organiza como sociedade, como você tem demonstrado muito bem com o seu mandato aqui, como você organizou todo esse tempo aqui, e essa nova empreitada que você está entrando, nós estamos juntos, nós vamos estar em Brasília. E todo mundo aqui tem uma responsabilidade. A responsabilidade que eu deixo na mão de vocês de elegerem a Sâmia. Por quê? Porque Marielle foi assassinada com 4 tiros na cabeça. Tiraram a Marielle, mataram o corpo da nossa companheira. Tiraram o corpo dela, mas nunca vão tirar as suas lutas, nunca vão tirar as suas lutas da gente. Nunca vão tirar. Boa tarde a todos e todas, e muito obrigado, Sâmia, pelo convite. Como a Marcela disse, eu tive uma semana muito ocupada, mas nunca pensei sobre que não vou vir aqui, porque isso era minha prioridade, porque acho que sua candidatura é uma coisa muito importante para esse país. Eu não nasci aqui no Brasil, provavelmente vocês não sabem porque falo sem sotaque, mas é verdade. Mas agora o Brasil é meu país, estou morando aqui 13 anos. E o último ano, por causa dos problemas no Brasil, por causa dos problemas no Rio de Janeiro, tem muitas pessoas sempre falando que eles querem sair do país, que eles querem sair da cidade. E isso foi mais intenso ainda depois do assassinato do nosso amigo querido Marielle. Mas por nós não estamos pensando assim. Nós estamos pensando na forma do oposto. Nós acreditamos no futuro do Brasil mais do que nunca. Nós estamos apostando no futuro. O David está fazendo a política dele. O ano passado, nós adotamos 2 meninos incríveis de Maceió, que é brasileiro e vai ser brasileiros. E quando pessoas me perguntaram por que você tem esse otimismo, por que você acredita no futuro do Brasil, por que você não quer sair, é por causa da energia aqui. É por causa da inspiração que nós sentimos juntos com essa
política nova. É por causa políticas novas, como Fernanda, como meu marido, como Samia. É por causa disso eu acredito mesmo no futuro. Por favor, nunca acredito que é sem esperança. Vocês têm o poder para mudar esse país. E essa é a solução para todos os problemas aqui, para o fascismo, para todos os odios, são candidatos como Samia, que para mim não é só o futuro do PSOL, mas é o futuro do Brasil. E por causa disso, eu estou muito animado para estar aqui e muito animado para ver seu trabalho muito corajoso. Muito obrigado a todos e também Samia. Uma breve desafinada além do tombo. Para continuar o debate LGBT, a gente queria chamar duas militantes aguerridas e muito queridas para nós, Luísa Gonçalves, Hayley Cass. Boa tarde, gente. Meu nome é Luísa Gonçalves, eu sou do interior de São Paulo, Rio Claro. Estudante, eu sou jovem e eu sou lésbica. E eu vim aqui dizer que nós, mulheres lésbicas, somos aquelas que sofrem uma opressão dupla, né? Porque para além da gente ser mulher, a gente também gosta de mulheres. Então, para além da gente ser um gênero que está abaixo, que está inferior, subalterno e dominado, inclusive, a gente nega essa dominação. E a gente nega a nossa capacidade, na verdade, a gente nega que o único tipo de família tem que ser a família heteronormativa. E isso vai contra a lógica imposta. Portanto, é mais do que fundamental que a gente seja representada. A gente faz parte de um setor que é, ao mesmo tempo, dos mais assistidos dentro da pornografia e dos mais assassinados no nosso país. E, nesse sentido, eu acho que é fundamental construir uma candidatura que seja mulher, que seja jovem e que se proponha a lutar pelos direitos das mulheres lésbicas de existirem, de terem seus direitos garantidos, de terem saúde preventiva, de terem saúde sexual dentro das escolas, de terem saúde sexual dentro das universidades, de serem aceitas na sociedade e que a gente não seja mais invisibilizada. E a nossa voz vai se repercutir e vai crescer quando a gente conseguir fazer crescer a voz de todo mundo, porque a Samia não vai ser uma lá dentro, mas ela é uma de nós. Ela representa todo mundo aqui e, nesse sentido, acho que nós, LGBTs, mas prioritariamente nós, mulheres lésbicas, temos que entender a importância de ter uma mulher jovem que consiga lutar pela bandeira feminista e pelo direito de todas as mulheres, entendendo suas particularidades, mas a necessidade da unidade na diversidade. O futuro pede coragem. Boa tarde, companheiros, companheiras e companheiros. Estou muito feliz de estar aqui nesse pré-lançamento maravilhoso da Samia, que tem sido uma vereadora que tem estado junto com as pessoas LGBT, que tem defendido as pautas feministas. E eu sou Hayley, eu sou uma mulher trans e sou também pré-candidata a deputada estadual. E nunca antes na história desse país, nós tivemos um avanço tão grande nos últimos anos como nós temos tido em relação à pauta trans. Isso se deve não somente à questão de nós termos um STF, se deve às nossas lutas. Nós temos lutado, nós temos nos levantado, nós não temos nos calado, nós temos demandado que as pessoas trans passem a ter direitos básicos. Porque o direito ao nome social, o direito à retificação dos documentos é um direito básico. E nós conquistamos esse direito com muita luta, com muita garra e com o PSOL junto a nós, com as candidaturas, as pré-candidaturas do PSOL junto a nós, nós fizemos essa luta. Então, essa conjuntura que nós estamos é uma conjuntura muito desafiadora, é uma conjuntura de muitos ataques, como nós sabemos. E é por isso que, justamente, é uma conjuntura que pede ousadia. Que nós precisamos ousar, nós precisamos radicalizar. Não basta só o nome. Nós queremos emprego digno.
Nós queremos que as pessoas trans estejam empregadas, que sejam médicas, que sejam veterinárias, que sejam advogadas. Queremos uma outra vida, porque as nossas vidas, companheiros, elas importam, e elas importam muito. A vida das pessoas LGBT importa. E as pessoas LGBT, especialmente as pessoas trans, estão morrendo e estão sem futuro. Então, eu venho aqui reforçar essa mensagem e pedir para que o pessoal continue apoiando a pauta LGBT e tamo junto, vamos nos unir. A pauta anticapitalista e a pauta LGBT está junta nessa luta. Obrigada. Obrigada, Hayley, Luísa. Eu queria agora chamar também duas pessoas que representam para a gente uma luta que é absolutamente essencial nos dias de hoje. Não só de hoje, mas mais do que nunca ela se torna mais importante. A luta do povo negro, da negritude, a luta contra o genocídio da população negra no nosso país é uma pauta absolutamente fundamental. Num país como o Brasil, não tem como a gente fazer luta e querer construir um país democrático se a gente não pensar no combate ao racismo. Por isso, a gente queria chamar aqui duas pessoas que, para a gente, são representantes muito importantes e nos orgulham muito de estarem aqui hoje. O Jesus, que é da Frente Única de Cultura, co-candidato da bancada ativista e um grande parceiro do nosso mandato. E a Jupiara Castro, que é fundadora do Núcleo de Consciência Negra, militante histórica do movimento negro. Queria convidar os dois para subirem aqui. Boa tarde a todas e a todos. Eu vou tentar falar. Estou com a garganta meio complicadinha. Pois é. Queria dizer, Sâmia, que é um prazer vir ao seu lançamento à pré-candidatura a deputada federal. Uma parceira que não tomou para si a pauta, mas nos deu voz para falar sobre a nossa pauta. E isto é fundamental, que nós possamos ocupar todos os espaços. E, quando encontramos parceiros como você, não é só um privilégio para o movimento negro, mas é para o movimento negro também a questão de dialogar com os não-negros qual é a nossa real situação no Brasil. Vir hoje aqui me colocou a seguinte tarefa, de falar que, para além desta candidatura a deputada federal, serão os anos de chumbo grosso que nós vamos continuar enfrentando nesta conjuntura, neste país, onde a população negra brasileira necessitará que o programa a ser disputado na sociedade não é só um programa de governo, é um programa para ganharmos mente, corações e fazermos a transformação. E sabemos que poderemos contar com você no Congresso Nacional e que poderemos fazer este debate em todos os cantos deste país. É muito importante hoje, ao estar aqui, poder dizermos: seja muito bem-vinda ao Congresso, Sâmia. Consideramos você já uma deputada federal eleita. E acho que esse tem que ser o trabalho de todos nós militantes. Deixo aqui o meu abraço, o meu carinho e todo o apoio à sua candidatura. Salve, salve, família! Vixe, acho que vocês não estão animados, não, né? Estão querendo ir para a virada e quer que acabe logo? Salve, salve, família! É para eleger ou não é para eleger? É para derrotar o capitalismo ou não é para derrotar?
Não é para acabar com o genocídio? Não é para acabar com o machismo? Não é para acabar com toda a forma de preconceito e opressão que existe na nossa sociedade? Se é, começa fazendo um corre aqui com essa moça esse ano, 2018, porque eu fui olhar na minha timeline, falaram, ah, vão lá, falou alguma coisa, tal, fala da Sâmia, só que não deu muito para falar, porque é só olhar o meu Facebook. Eu vou olhar lá, abril do ano passado, nós estávamos juntos na Secretaria de Cultura, lá contra o Strume, e essa mulher estava, e por isso te agradeço. Aí eu vou olhar lá em junho, nós estamos juntos ocupando lá a Câmara de Vereadores, e a Sâmia está lá fazendo um corre com nós. Aí eu vou olhar no final do ano, lá para novembro, pá, tá lá a briga do orçamento lá com o Milton Leite, que nós ocupou lá o gabinete dele. Putz, aí passou o ano, pá, aí chega agora início do ano, nós estamos juntos de novo, porque o processo que acontece nessa cidade é um processo estrutural e que nos mata todos os dias. O processo de privatização que foi colocado pela atual gestão, ela mata preto, pobre e periférico. E, se você não fosse uma das mulheres que encampasse essa luta na Câmara, eu posso dizer que o bagulho estava pior, estava muito louco e o pau estava comendo adoidado nas costas daqueles e daquelas as quais vem sofrendo. Então, por isso, Sâmia, eu tenho a convicção, na verdade, de falar depois da Ju, nem precisa, né? Acho que ela já arredondou aqui todo o rolê. Mas dizer para você que é mais do que necessário romper com a lógica que está dada hoje, você está na Câmara de Deputados, no Congresso Federal, é entender que o caminho é esse mesmo. Renovação significa negros, negras, mulheres e jovens. E você cumpre esse papel. E, para deixar uma responsa contigo, porque aqui na cidade a gente vai ficar, vai fazer esse rolê que você fez, é para a população preta, pobre e periférica hoje, um grande debate que é importantíssimo é a questão da legalização da maconha. Falar de legalização da maconha não é falar, ah, eu vou plantar, vou fumar um verdinho, pá, suave. Falar de legalização da maconha é falar da diminuição de pretos e pobres que estão hoje encarcerados, quase que 70%, é falar da questão das mulheres que hoje estão aumentando o índice de presidiárias que precisam levar os jumbos para que os caras possam lá, de alguma forma, sobreviver, é falar de uma redução de danos importantíssimas na nossa sociedade. Então, tem o meu apoio para chegar lá, a gente quebrar aquela porra e fazer da nossa sociedade uma sociedade livre, justa e equível, porque esse é o nosso rolê, essa é a nossa luta. Tamo junto, família, tamo junto, Sâmia, é tudo nosso, fechou? Desculpa, eu tô aqui junto com a nossa linda Mônica, com a candidatura a deputado estadual, um processo de inovação política que visa romper com as barreiras que estão dadas hoje em dia. Hoje, quem é pobre, quem é preto, quem é mulher, não tem condições nenhuma de disputar uma cadeira para que possa fazer diferente. E, nesse sentido, no mesmo caminho que a Sâmia trilhou em 2016, a bancada ativista lança uma candidatura que você vote em uma, mas leve 10. E eu faço parte desses 10, a Mônica também, e contaremos com a força, com a ajuda e com o engajamento de cada um e cada uma que se faz aqui presente para aqui na Assembleia Estadual a gente poder ajudar aí a Sâmia a fazer da nossa sociedade uma sociedade mais livre. É isso. Valeu. Jesus, Jupiara. A gente está com um problema bom. A casa está muito cheia. Ainda bem? Também. E tem mães, crianças em pé. Então, me ajuda, por favor, sinalizando o lugar que está vago do seu lado para quem está de pé saber onde é que pode procurar lugar para sentar. Ó, tem lugar vagos aí no meio do rolê. Gente, por favor, vai se acomodando, tá bom? Agora,
a gente tem um recado em vídeo de duas pessoas muito especiais. Meu nome é Bonfim, parceira querida, aliada da... Tâmia Bonfim, parceira querida, política junto com as lutas populares, é uma aliada da construção de nova sorte federal. Nós estamos juntaça, formas de ocupação da política junto com as lutas amor e pé na porta. Um beijo grande, muita força, muita proteção e que essa jornada seja vitoriosa. Queria manifestar todo o meu apoio à pré-candidatura da companheira de luta feminista, Sâmia. É preciso mudar aquela lógica de velha política de Brasília, um congresso conservador, um congresso da bancada do boi, da bala, da bíblia. Precisa ser transformado com maior representação de mulheres, com maior representação feminista. O que eu tenho para dizer, Sâmia, é que a gente vai se ver lá em Brasília para enfrentar aqueles coronéis, aqueles barões do café, aqueles senhores do engenho, donos de terra, que ainda reproduzem a lógica do capital. Para isso, vai ter mais mulher ocupando Brasília. Tamo junto. Queria estar aí com vocês. Uma ótima atividade de lançamento da sua pré-candidatura. Tamo junto, vamos que vamos. Mulherada no poder. Ei, para aquelas de nós que foram marcadas pelo medo, esperavam nos calar, mas não esperavam que sobrevivêssemos. Foi oprimida, ficou calada, foi maltratada, não disse nada, a coisa tá complicada. Já basta de ser injustiçada. A coisa tá complicada. Já basta de ser injustiçada. Até quando vamos esconder nossas feridas? O silêncio ajuda o inimigo. Até quando vamos esconder nossas feridas? O silêncio ajuda o inimigo. A gente não vai se calar, a gente não vai aceitar, a gente não vai se calar, a gente não vai aceitar. A cada 7 minutos, uma mulher faz denúncia de agressão. Metade dessas denúncias são de mulheres negras. A cada 5 minutos, uma mulher é espancada no Brasil. Vamos dizer não ao feminicídio. A cada 11 minutos, uma mulher é estuprada no Brasil. Uma em cada 5 mulheres sofreu ou sofrerá estupro ou tentativa de. Manipulação emocional e violência verbal são crimes. O maior número de mulheres trans mortas no mundo é no Brasil. Controlar é oprimir. Fui oprimida, fiquei calada, fui maltratada, não disse nada. A coisa tá complicada.
já basta de ser injustiçada, já basta de ser assediada, já basta de ser abusada, já basta de ser estuprada, já basta de ser a culpada. A gente não vai se calar, a gente não vai aceitar, a gente não vai se calar, a gente não vai aceitar. A gente não vai se calar, a gente não vai aceitar, a gente não vai se calar, a gente não vai aceitar. Não cala, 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 não. Não cala, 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 não. Não cala, não cala. Não cala, não cala, não cala, não cala, não cala, não. Não cala, não cala, não cala, não cala, não cala, nunca mais. Bom, eu, como boa parte das pessoas aqui, conheci a Sâmia no movimento estudantil. Ela vem do movimento de juventude, de estudantes, também militou com os trabalhadores e no movimento feminista. A Sâmia veio de um movimento que a gente tem muito carinho, o Juntos. E para falar um pouco do Juntos e da nossa luta de juventude, que também compõe boa parte do que a gente faz, do que a gente é quanto política, eu queria chamar aqui Leandro Gonçalves, do interior de São Paulo. Boa tarde a todos, quase boa noite já aí, né? Salve, rapaziada que estava no acampamento do Juntos! É muito... Tá todo mundo muito cansado, tô cansado aqui, mas é muito revigorante estar nesse momento em que a gente está aqui. É dando todo o nosso apoio para dizer que a gente vai fazer campanha para a Sâmia, pré-candidata a deputada federal, como se não houvesse amanhã. Se a gente está cansado agora, vai ter cansaço depois, mas é aquele cansaço bom, que a gente vai para casa orgulhoso do cansaço do dia de campanha, dos dias de luta, porque também é uma campanha que com certeza vai se forjar na luta. Também estou no desafio aí de ser pré-candidato a deputado estadual, também numa nova experiência de candidatura, co-candidato junto com a Sarah Jones, de Ribeirão Preto, e a gente está aí para fazer uma campanha movimento para botar a Sâmia lá, porque se Sâmia fez muito, agitou muita luta, ocupou muitos espaços, ocupou rua, ocupou praça, ocupou a própria Câmara de Vereadores nesse mandato enquanto vereadora, ela vai mobilizar muito mais e vai estar junto com o litoral paulista, vai estar junto com o interior, com a grande capital, com a grande São Paulo, para botar essa política do avesso e fazer muita luta aí para 2018. Então, só dar esse salve e falar que a rapaziada do Juntos, que já faz muita luta, que faz piquete em greve geral, que ocupa a escola, ocupa a reitoria, vai estar ocupando as ruas nessa campanha movimento para eleger nossos jovens, para eleger Sâmia no futuro deputada federal. Salve. O Juntos estava no acampamento, eles estão vindo direto do acampamento para esse lançamento de pré-candidatura. E eu queria chamar agora a Vanessa Alves também para falar um pouquinho. Gente, boa tarde. Para quem não me conhece, sou Vanessa. Conheci a Sâmia no movimento estudantil em 2015, nas ocupações de escola. Venho do Gavião, né? Me formei militante do Gavião, a maior escola estadual do estado de São Paulo. E queria dizer que é um prazer estar construindo o mandato de vereadora da Sâmia aqui em São Paulo. A gente constrói lá na periferia de Perus, juntamente com a galera do Jaraguá, Pirituba, Francisco Morata, a galera toda da quebrada que encosta lá sempre, para a gente estar se organizando e se auto-organizando. Eu queria colocar dois pontos que eu acho que é muito importante dizer, que a gente vive um momento muito difícil na conjuntura. A todo momento, a gente vê várias reviravoltas que acontecem e que deixam a gente um pouco com medo e desesperançoso, né? A gente imagina o que, que vai acontecer nesse futuro. E eu, enquanto juventude destemida,
acredito que a gente deve ocupar cada vez mais as ruas, assim como deu uma aula de luto, servidores públicos de São Paulo, que barrou o Sampaprev, fazendo greve, fazendo mobilização e mostrando que o caminho real de mudança de uma sociedade é a luta, é a rua. E dizer também que a juventude destemida, os Juntos e das demais juventudes que existem hoje no país, estava no final do ano de 2016, ocupando a Câmara em Brasília, contra as reformas da Previdência, e que o ano passado, inclusive, a gente tocou muita luta no nosso bairro, a gente tocou na luta dentro das instituições, e a gente também pauta muito um novo modelo de sociedade. Eu acho que a gente deve começar a reivindicar uma nova sociedade, de fato, e dizer que a juventude periférica não aguenta mais abrir a televisão e, quando a gente vê, está lá, corrupto de não sei do quê, helicóptero do Aécio pousando com 10 mil quilos de cocaína. A gente está cansado disso. O que a gente quer para o futuro é educação pública de qualidade para todos, seja no ensino básico, nas universidades, saúde de qualidade para todo mundo, seja na periferia, seja no centro, e dizer que a periferia tem que se tornar o centro. E dizer também que a juventude está cansada de tanto retrocesso. E dizer que, de tão cansado que estamos, vamos construir a campanha da Sâmia, porque o futuro pede coragem, e a juventude é destemida, tem coragem, e junto com a Sâmia, que também é jovem, vamos revolucionar essa Câmara de Deputados e colocar tudo abaixo naquela porra. Obrigado, Leandro, Vanessa. Juntos! Obrigada, pessoal, que veio em peso, ônibus e ônibus do acampamento do Juntos, direto lá de Perus. Oi? Seis busão. Então, queria, antes de chamar as próximas pessoas a falar, mencionar algumas pessoas, alguns pré-candidatos e pré-candidatas que estão aqui também, além dos que já estão aqui falando, fazendo suas saudações, mas mencionar alguns deles que estão por aqui. A Madalena, que é mulher negra, servidora da Unicamp, moradora de Hortolândia, pré-candidata a deputada estadual. O Leonardo Alves, que é um jovem LGBT, conselheiro e tutelar lá de Rio Claro e pré-candidato também a deputado estadual. Tamires Arantes, mulher, jovem, feminista, professora da Unital, pré-candidata a deputado estadual também. O Pedro Teruggi, que é jovem, advogado, professor universitário, constrói também uma pré-candidatura estadual coletiva com o pessoal da Juventude por Mais Direitos. O Rodrigo Martins, que é jovem, negro, coordenador do Emancipa lá de Taboão da Serra e também pré-candidato a deputado federal. A Renata Peron, que é mulher, trans, arrasa em todo lugar que vai, está aqui também com a gente hoje. André Saponi, que é professora LGBT de Mauá, pré-candidata a deputado estadual. Eduardo Fonseca, que é jovem, organizador do Centro Cultural de Ermelino Matarazzo, pré-candidato a deputado estadual também. O Paulo Rocha, liderança popular de Guaianazes, pré-candidato a deputado estadual. O Anderson Severiano, negro, diretor de uma escola lá do Capão Redondo, militante da Casa dos Surdos e pré-candidato a deputado estadual também. O Sandro Nicodemo, que é organizador da Casa Viva Lilás de Santo André, militante da cultura, pré-candidato a estadual também. E o Ronaldo Boi, professor, morador de Hortolândia e pré-candidato a deputado estadual. Então, uma salva de palmas para todos eles. Grandes companheiros que vão entrar aí numa grande batalha, que são as eleições e a nossa luta. Eu queria agora chamar, como muitos falaram aqui, algumas mulheres que, para a gente, representam uma das mais caras lutas, não só do nosso mandato, mas da nossa militância, da nossa luta diária, que é a luta do feminismo. Para isso, eu queria chamar a primeira suplente de vereadora do PSOL, da capital, que é a Isa Pena, pré-candidata a deputada estadual também, e minha colega de palco, Mônica Seixas, que também é candidata, pré-candidata a deputada estadual. Salve, gente! Boa tarde! Queria, em primeiro lugar, dar os parabéns para a Sâmia, que, em primeiro lugar, está muito gata hoje. Falar que a gente está vivendo tempos muito difíceis,
que ao mesmo tempo que a gente tem que defender os direitos que já nos foram retirados, os direitos trabalhistas, os direitos políticos, os direitos das mulheres, que estão cada vez mais sendo ameaçados, a gente também tem a tarefa nessa campanha de apresentar uma alternativa e um projeto político de sociedade. Radicalizando na democracia, o povo tem que decidir, e não só de 4 em 4 anos. E enfrentar temas difíceis para a gente, como o tema da segurança pública, que é um tema que está presente na sociedade, que é um tema que as pessoas se preocupam. E também fincar o nosso pé e dizer nenhum direito a menos, dizer que o Brasil é um dos países mais desiguais do mundo e que isso se reflete em todos os âmbitos, no âmbito nacional, no âmbito estadual, no âmbito municipal. A sua candidatura, Sâmia, é uma candidatura que dá muita esperança. Primeiro porque eu tive a oportunidade de acompanhar a atuação dela lá na Câmara Municipal e estar junto com ela pelos 30 dias, mas não só, né? Lá naquele plenário, aquela coisa horrorosa, cheio de homens que tentam te diminuir a todo minuto, seja com o gracinha, o queridinha, ou com o viés da violência mesmo, né? Então, a gente, no momento que a gente pisa ali, a gente sabe que a gente está ofendendo alguns só pela nossa presença ali. Então, é de muita coragem, é preciso muita coragem, muita firmeza ideológica, muita firmeza política para se enfrentar 2 anos daqueles trogloditas, que você usa essa palavra, eu acho perfeita, para enfrentar aqueles trogloditas e, mais do que isso, avançar na construção de um mandato que faz isso daqui que está aqui hoje, que é essa juventude esperançosa, que é essa juventude com coragem, com garra, com ousadia para enfrentar os coronéis do poder. Então, eu não poderia deixar de estar aqui hoje, porque, independente de qualquer coisa, eu tenho absoluta certeza de que, na hora do pega para capar, aliás, lá na Câmara, em todos os momentos, era assim, do pega para capar, a gente vai estar juntas e se defendendo, porque a gente sabe que, no limite, é nós por nós. Não é isso, gente? Então, eu queria dar um salve, agradecer pelo convite. Sâmia, tamo junto com você e eu espero que nós, eu, a Sâmia e todas as candidaturas feministas do PSOL, a Mônica, a gente construa uma chapa roxa, uma chapa corajosa, feminista, que leve para cima o nosso projeto feminista e socialista. Então, parabéns, Sâmia, tamo junto. Para cima deles, a gente vai eleger, sim, a Sâmia para o Congresso Nacional. Parabéns. Isa. Isa, Mariana, Fernanda Melchiona, Fernanda de Sorocaba, Talíria, Áurea, Marielle, outras tantas mulheres, minhas colegas do PSOL, com quem eu tive o prazer de conviver, quem eu tenho o prazer de lutar, está na lida do dia a dia, sabe que não é fácil. Marielle foi uma das... A gente começou aqui falando da Marielle, eu acho importante retomar falar da Marielle, que foi uma das lutas mais radicalizadas que eu pude assistir de perto, porque ela era preta, pobre, periférica, favelada. E não é fácil se fazer ouvir nessas condições. E era por isso que as falas delas eram tão duras. Era por isso que ela fazia questão de dizer não ser interrompida, porque não foi fácil para ela falar. E quando a gente está falando do Estado de São Paulo, a gente está falando de um Estado que ignora que aqui na região metropolitana de São Paulo, 35% da população esteja vivendo abaixo da linha da pobreza. No Texas, Brazuca, que é a região onde eu moro, eu sou do interior, e o conservadorismo lá é muito maior, eu tenho dificuldade de andar na rua, que as pessoas ficam gritando, comuna, eu falo, opa, mãe está bem? Manda um beijo para o pai. Então, lá, 12% da população, mesmo tendo muita terra ociosa debaixo do pé, passa fome. O Estado de São Paulo está secando por um modelo predatório de desenvolvimento. A Sabesp, que despeja cocô na água que a gente bebe, é a maior poluidora da América Latina. Comete crimes contra a nossa vida a todo tempo. Então, a gente precisa discutir que Estado que a gente quer construir. Para quem a gente quer esse Estado? A cada grau que sobe de temperatura, 100 mil pessoas morrem. Onde morrem essas pessoas? É na periferia. São nos lugares onde não tem acesso a água, esgoto, saneamento básico e comida. Então, a gente precisa discutir um outro modelo de desenvolvimento, um outro modelo de Estado, porque o único Estado que chega na periferia e na periferia da periferia, que é o interior, é uma escola precarizada e a força da polícia que mata gente preta todo dia.
Para quem está confuso, eu sou do interior, sou assessora ativista da Sâmia desde o início do mandato, trabalho com ela, sou pré-co-candidata pela bancada ativista junto com o meu companheiro Jesus, a Paula, que também está aí. E eu quero ver um estado de São Paulo da gente. E a gente está aqui juntas, Mariana, lutando para construir isso. Um São Paulo, uma São Paulo para a sua população preta, pobre, periférica, uma São Paulo da gente. E tenho certeza que Sâmia é uma grande inspiração e uma grande cabeça de chapa. Dobra comigo, amiga, por favor, nunca te pedi nada para a gente construir isso. Nesse bloco de feminismo, eu queria chamar outra grande amiga feminista, que é uma grande inspiração para todas nós do PSOL, agora em vídeo. Oi, pessoal. Infelizmente, eu não pude comparecer nesse momento tão especial, mas eu faço questão de mandar essa mensagem, porque eu estou realmente muito entusiasmada com a possibilidade concreta de nós termos a Sâmia como deputada federal. Eu, que já estive lá no Congresso Nacional por 8 anos, conheço bem as dificuldades que nós enfrentamos como mulheres e como mulheres de esquerda. Enfrentamos o machismo, enfrentamos a discriminação, enfrentamos as bancadas do boi, da bala, da bíblia e todos aqueles que querem retirar os direitos dos trabalhadores, representantes do Temer, do Bolsonaro e de todas as opções conservadoras e reacionárias. Por isso, a presença de uma mulher como a Sâmia, combativa, jovem e cheia de energia para lutar, é muito importante. O futuro pede coragem e a Sâmia tem de sobra. Vai lá, Sâmia! E agora, já que a gente está falando de tanta mulher feminista, de luta, porreta, eu queria chamar mais uma das companheiras da nossa bancada feminista do PSOL, que em 2016 elegemos 11 candidatas vereadoras feministas pelo Brasil. Ela é vereadora de Campinas, agora pré-candidata a deputada estadual, é a única vereadora da Câmara de Campinas, imaginem vocês, uma única mulher no meio daquele monte, né? De gente que a gente imagina que deve ter nessa Câmara Municipal. Ela é pré-candidata, como eu disse, faz um grande trabalho lá e a gente tem certeza que vai ser um grande reforço na Lespe. Queria chamar a Mariana Conte. Boa noite a todas e todos. Boa noite, Sâmia. É um prazer vir aqui partilhar com vocês esse momento tão importante dessa candidatura, que é uma candidatura fundamental aqui no Estado de São Paulo. Eu sou vereadora em Campinas, faço parte da bancada feminista, a bancada de 11 mulheres feministas que o PSOL elegeu em 2016, e como Sâmia, como Talíria, como Áurea, como Cida e como Marielle, a nossa querida companheira Marielle, que era uma de nós, que cumpria, como Fernanda, que está aqui também, como a Fernanda de Sorocaba, a Fernanda de Porto Alegre, a Fernanda de Sorocaba, a Fernanda de Pelotas, são muitas Fernandas porretas, mas a Marielle, que era uma de nós e cumpria um papel fundamental. A gente, esse ano, como disse Erundina ontem, no lançamento da Lisete Arellaro, esse ano a gente tem a tarefa de vingar a Marielle. A gente vai levar as sementes de Marielle pelo Estado de São Paulo e pelo Brasil inteiro. Estamos plantando sementes para que muitas Marielles surjam por esse país. Eu acredito na necessidade da gente eleger uma bancada feminista, uma bancada de luta, uma bancada LGBT, uma bancada enraizada nas lutas da nossa classe. A gente está vivendo uma das eleições com a maior incógnita da história da nossa República. Independentemente de qual for o resultado depois de outubro, os desafios são imensos. Vai ter resistência. Seja que se forem eleitos essas farsas que estão se construindo,
seja se o nosso candidato Boulos for eleito, a gente vai precisar de uma bancada de deputados e deputadas federais e deputadas estaduais forte, com coragem, para que a gente possa reencantar e trazer de novo a confiança do nosso povo na política. O povo olha a política, Sâmia, olha aquela Câmara de Vereadores retrógrada aqui de São Paulo, a Câmara de Vereadores retrógrada lá de Campinas, de Porto Alegre, olha o Congresso Nacional, olha os governos e não se reconhece. Rejeita a política, com toda a legitimidade, porque essa política é asquerosa, porque o Estado é uma grande máquina de concentração de renda, porque o Estado é uma máquina genocida contra o nosso povo, contra a cara do nosso povo. A nossa tarefa, e eu acredito nesse papel, vou cumprir esse papel como deputada estadual, com as nossas deputadas estaduais, que a nossa bancada vai crescer, Mônica, Isa e todos os deputados aqui. Tenho certeza que a nossa bancada federal, Sâmia, Isa, Talíria, David, Freixo, vão cumprir esse papel, que é reencantar o nosso povo com a política. A política feita com autenticidade. A política feita, a ideia de que a política é, sim, a forma da gente mudar a nossa vida, da gente transformar os nossos sonhos em realidade. Por isso, Sâmia, conta comigo, vamos para essa luta, que vai ser uma luta feroz, mas porque o futuro exige coragem. Muito obrigada. Esculachada, abusada, maltratada, ludibriada, estou aqui. Hostilizada, fui zombada, fui julgada, fui xingada, arrasada, sufocada, estou aqui. Fui comparada, apalpada, fui tratada como fruta estragada e condenada, porque envelheci. E tantas vezes fui cantada, assediada e muitas tantas abusada, sobrevivi. E dessas tantas fui sempre acusada, eternamente a culpada dos crimes que não cometi. Fui criticada por ser mulher ousada, por ser marginalizada, estou aqui. Fui acusada de ser mãe estrambelhada, por querer inabalada, duramente criticada, sobrevivi. Por isso eu sou uma eterna inadequada, mesmo sendo apedrejada, não morri, vou seguir. Por isso eu sou uma eterna inadequada, mesmo sendo apedrejada. Esse é o Cabaré Feminista. Somos mulheres de vários coletivos culturais de São Paulo. Tenho aqui Cacau Gusmão. Eu sou Elaine Guimarães. Carolina Maluf, Natita Morena, Luque Barros ao violão. As composições são de minha autoria e a gente segue nessa luta contra o patriarcado, porque nós somos inadequadas a esse mundo. Por isso eu sou uma eterna inadequada, mesmo sendo apedrejada, não morri, vou seguir. Por isso eu sou uma eterna inadequada, mesmo sendo apedrejada, vocês vão ter que me engolir. Obrigada às meninas do Cabaré Feminista, mais uma vez. Antes de seguir aqui com o nosso espaço, eu queria também anunciar mais algumas presenças de algumas pessoas que estão aqui hoje e que, para a gente, são um grande motivo de orgulho de estarem aqui apoiando o lançamento da nossa pré-candidatura. O
professor Álvaro Bianchi, que é diretor do IFISH da Unicamp, Dani Mussi, também doutoranda, uma grande feminista parceira nossa, Rosana Pinheiro Machado também, professora super parceira das nossas lutas, Rui Braga, meu ex-professor, professor de Sociologia da USP, mas também anunciar algumas presenças de correntes, agrupamentos, tendências do PSOL que estão aqui hoje prestigiando o nosso lançamento. Então, a esquerda marxista, Movimento Luta pelo Socialismo, a oposição da POSP, Ação Popular Socialista, Insurgência, a Resistência, Comuna, Comunismo e Liberdade, oposição do Sintusp, o Sindicato dos Metroviários, Gilberto Kifuri, também companheiro do mandato do Gianazzi, companheiro muito grande nosso do mandato, Leonídio Ribeiro, que foi um homenageado do nosso mandato na última sexta-feira, LSR, a APS, Corrente Comunista, Michele, a presidenta municipal do PSOL, muito feliz de tê-la aqui, e o Gabriel Linhembá também, grande parceiro do nosso mandato, da bancada ativista também. Agora eu queria chamar alguns representantes de uma luta que, para o nosso mandato, foi as das mais simbólicas, mais importantes que aconteceu no início desse ano. Todo mundo viu como os servidores municipais, em especial os professores municipais da cidade de São Paulo, pararam a cidade, fizeram uma greve multitudinária e derrotaram o Dória nos últimos dias do seu governo. Para a gente ter como parceiro algum desses professores, alguns desses servidores, foi um grande momento para o nosso mandato. Então, eu queria chamar aqui dois desses representantes que, sem dúvida, são um exemplo de como a gente quer seguir essa caminhada. Então, eu queria chamar a Ana Paula, professora da Rede Municipal e do Convoca Já, e o Bruno Magalhães também. Boa noite. Eu sou a Ana Paula, professora, servidora, ingressei esse ano. E, desde o ano passado, nós estabelecemos uma parceria do movimento Convoca Já com a Sâmia, né, para ingressar na prefeitura, que nós passamos no concurso e fomos chamados para a contratação. Tentativa de privatização do nosso cargo, do nosso emprego, e com muita luta, né, muitos protestos, sempre a Sâmia esteve junto com a gente, até mesmo nos protestos na casa do Dória, do ex-prefeito, reuniões com o secretário da Educação, e nós conseguimos o nosso tão sonhado cargo público. E, quando finalmente achávamos, agora vamos dar continuidade à nossa luta na escola pública, veio o ataque aos servidores municipais, né, todos puderam ver, né, todos os órgãos públicos fechados, e a Sâmia foi a nossa maior apoiadora, né, o gabinete dela se tornou um refúgio para nós durante o período da greve. E lá dentro nós apanhamos de policiais, fomos, visitamos todos os vereadores e todos os dias a Sâmia nos dava apoio. E eu só tenho a agradecer, representando os servidores, né, por essa luta, que foi a nossa, foi a derrota, né, desse prefeito, que tentou fazer atrocidades e em todas elas a Sâmia estava tentando combater. Então, Sâmia, não tem arrego, e o futuro pede coragem, e Brasília pede a Sâmia, gente. Estamos juntos aí nessa luta. Boa noite, companheiras e companheiros. Eu me chamo Bruno, sou professor da rede municipal da região do Grajaú, e desde o começo do mandato da Sâmia, estou trabalhando com ela lá e com o pessoal todo no mandato. E esse ano eu fiquei muito feliz e muito orgulhoso da minha categoria, porque a categoria dos professores municipais imprimiu uma derrota fragorosa ao Dória. E uma derrota que repercutiu em outras categorias, é uma derrota que repercutiu em outros estados, e ela teve algumas lições que eu acho importante levantar aqui. A primeira lição é que tem muito a ver com a própria pauta e com o próprio mote da campanha da Sâmia, que é o futuro pede coragem. Porque quando a greve começou, muitos diziam que a greve não poderia vencer, porque era um momento difícil da realidade, porque era uma situação onde os ataques não poderiam ser derrotados. E a categoria dos professores e professoras municipais apostou na coragem, acreditou no futuro e foi para a rua e conseguiu vencer o Dória.
não venceu com métodos tradicionais, conseguiu fazer grandes mobilizações, fez um acampamento muito importante na frente da Câmara e pressionou os vereadores até um ponto no qual os próprios vereadores não tinham mais como apoiar a retirada de direitos do Dória, porque a pressão popular é muito grande. Eu sei que tem diversos professores e professoras aqui que viveram essa luta. Eu estava vendo a companheira Débora, estava aqui perto, Robson, Rosângela, e vários outros companheiros, vários professores aqui. E eu queria dizer que essa luta, na qual eu tive a possibilidade de estar acompanhando pelo mandato da SAMI, estando na rede, ela foi um exemplo, porque nesse momento que a gente vive, de tanta dificuldade, de tanta retirada de direito, como bem o Freixo falou aqui no começo, nós não podemos nos deter pelo medo, o medo nos paralisa. E para conseguir avançar, para conseguir mudar essa realidade, é imprescindível que a gente assuma esse sentimento que contagia, esse sentimento que emociona, que é a coragem. E eu acho que a Sâmia é a parlamentar aqui em São Paulo que melhor representa isso, pela sua combatividade, pela sua juventude, pelo seu exemplo, muitas vezes enfrentando ali dentro da Câmara diversas dificuldades, diversas pressões, e foi uma parceira imprescindível nessa vitória que os professores da rede municipal tiveram, e que é uma vitória que vai se espalhar pelo Brasil, porque outras categorias profissionais estão em greve e, com certeza, vem os professores da rede municipal como exemplo, e principalmente as professoras. Então é isso, o futuro pede coragem e, principalmente, Sâmia, não tem arrego, que esse foi o grande lema da nossa greve. E agora eu vi o companheiro Boulos chegar aqui, que também é o nosso arauto da esperança. Boulos e Sâmia, não vai ter arrego. Obrigado. Queria registrar a presença do nosso pré-candidato à presidência, Guilherme Boulos. A nossa pré-candidata ao governo do estado, Lisete, está a caminho, daqui a pouco ela fala com a gente, o Guilherme também. O nosso pré-candidato a vice-governador do estado, Maurício, também está aqui com a gente. E o pessoal, ele é feito de muitas e muitos lutadores e lutadoras aguerridos. Um deles, que conduz o diretório estadual do PSOL, que também é pré-candidato a deputado estadual, Juninho, está aqui com a gente, queria chamá-lo para fazer uma saudação. E junto com ele, o nosso parlamentar recém-chegado, muito orgulho, estamos muito felizes de receber Rilo nas nossas fileiras. Rilo, por favor, também. Boa tarde, companheirada. Ixi, tá meio devagar, hein? Boa tarde, companheirada. Vamos eleger a Sâmia? Ah, então tá bom. Bom, dizer o prazer imenso estar aqui com vocês nessa tarde, início de noite, nesse momento histórico de largada dessa candidatura tão importante para as fileiras do PSOL. Eu queria, Sâmia, dizer para você que criaram o capitalismo, vão criando algumas narrativas, algumas ideias que tentam distanciar algumas coisas que a cultura indígena, a cultura africana mostra que não há dicotomias. Não há dicotomia entre o velho e o novo. Na verdade, a cultura indígena e a cultura africana de vários povos nos ensina justamente o contrário, que os mais velhos e os mais novos são aqueles que devem ser mais valorizados numa construção de uma sociedade. Os mais velhos, porque são aqueles que nós chamamos dos griots, que são aqueles que detêm o maior conhecimento, que podem transmitir esse conhecimento para os mais novos. E os mais novos são a garantia da continuidade daquela sociedade e daquela comunidade.
Por que que eu estou dizendo isso? Nós temos no Congresso Nacional dois grandes companheiros que nos representam no Congresso Nacional, que é o companheiro Ivan Valente e a nossa querida companheira Luísa Erundina. Mas eu quero dizer também, e eles são muito importantes, imprescindíveis, são baluartes da história da esquerda brasileira, e nós temos que reivindicar esses mandatos como uma grande representação do nosso partido. Mas é fundamental, além da preservação desses nossos baluartes, o surgimento e a construção de novas lideranças. E eu me orgulho muito de poder ser hoje um jovem negro periférico, presidente estadual do PSOL, e fazer parte da mesma geração da Sâmia Bonfim, que é essa nova grande liderança, jovem, grande vereadora aqui da capital, e que está ousando ocupar um espaço num parlamento que é retrógrado, que é um parlamento que representa aquilo que tem de mais atrasado na sociedade brasileira. Um parlamento onde 513 deputados não representam o que é a grande maioria da população brasileira. Um parlamento que está ainda ancorado naquilo que tem de mais retrógrado na formação desse país, dessa elite fazendeira, dessa elite do agronegócio, dessa elite, como o Guilherme gosta muito de dizer nos seus discursos, daquele 1% que detém mais de 50% da riqueza desse país e que inverte o processo de representação. O Congresso Nacional tem que ter a cara do povo, tem que ter a cara das mulheres, da negritude, da periferia, das trabalhadoras e dos trabalhadores. Então, nesse sentido, é fundamental a gente ter a Sâmia Bonfim se somando com os nossos baluartes lá no Congresso Nacional, construindo aquela trincheira e, sem sombra de dúvida, para ser base de sustentação de um projeto transformador encabeçado pelo Guilherme Boulos lá no Congresso, lá no Planalto Nacional. Então, estou muito feliz de estar aqui, muito feliz de poder ser testemunha, não só ocular, mas na mesma trincheira de uma construção geracional de uma juventude que vem com muita força, com muita ousadia, com muita disposição de construir, de romper barreiras, inclusive de inovar na política, de atrair setores que estão num momento muito difícil na nossa conjuntura, de avanço de valores conservadores, um momento onde há um descrédito da política, ter jovens como a Sâmia, com essa disposição, encantando corações e mentes, é o que nos dá energia para continuar lutando por uma sociedade mais justa. Muito obrigado pelo convite, é uma satisfação imensa poder participar dessa largada para esse processo vitorioso. Um grande abraço. Oi, gente, licença. Meu nome é Muriel. Eu não ia ficar feliz se eu saísse daqui sem falar, mas eu me sinto desencaixada, né, como a banda do cabaré cantou. Acho que eu queria falar um pouquinho da minha história também. Então, estou aqui com a cara. Eu nasci em Descalvado, que é aqui perto. Perto não. 42 quilômetros de São Carlos. Sou a mais velha, de três filhas. O Dr. Sápia fez o parto da minha mãe. E deu um pedaço de terra para o meu pai trabalhar lá em Goiás, numa fazenda. E aí deu certo. Meu pai, hoje em dia, ele
Ele é um latifundiário, ele planta soja. E, infelizmente, ele está nesse sistema, né, de poluir a natureza. Ele está no sistema. Mas... durante a época do vestibular, foi muito difícil saber o que eu queria. Prestei medicina, arquitetura, engenharia civil, engenharia agronomia. Passei lá na UNB e passei em São Carlos em arquitetura. Quero agradecer, só. Estou muito feliz por tudo que eu vivi, ter me trazido até aqui. Tá bom? Tá bom, obrigada. Não. Bom, obrigada, gente. Obrigada. Boa tarde, companheiras, companheiros. Saudar a todos vocês, saudando aqui Juninho, presidente estadual do partido, nosso grande companheiro Guilherme Boulos, que tem dignificado a nossa luta, a nossa esperança, acompanhando a tua agenda, Guilherme, uma agenda intensa, uma agenda que está cumprindo um papel fundamental na pré-campanha. Um deslocamento radical do debate político no Brasil, à esquerda, colocando com precisão, com lucidez, o dedo na ferida, encantando muita gente, engrossando essa nossa grande travessia que faremos esse ano. Saudar a Sâmia, uma jovem parlamentar, brilhante, encantadora, e é por isso que eu fiz questão de vir de São José do Rio Preto para esse lançamento. Saudar todos os dirigentes, saudando o nosso presidente do PSOL, querido Breno, que se faz presente junto com a juventude aqui. Bom, um lançamento, um pré-lançamento, ele tem um objetivo claro, que é de pautar como vai ser o andamento da campanha, o argumento da campanha, mas, principalmente, energizar o candidato, no caso, a candidata. Dar uma energia para ela, e isso é fundamental. Uma coisa, Guilherme, que eu noto aqui, que dialoga muito com a tua condição de jovem candidato, o mais jovem candidato a presidente da história da República, das eleições brasileiras, é a quantidade de jovem que tem. Um dos motivos que sempre leva o desgaste, a derrocada de partidos de esquerda que chegaram ao poder, o principal sintoma é quando ele rompe o laço com a juventude, quando ele deixa de ser uma referência para a juventude. E o PSOL se coloca como uma alternativa, como um depositário de sonhos e utopias. E a gente percebe que o mandato da Sâmia é recheado, é brilhante pela atuação da juventude, pela participação da juventude. Isso deve ser olhado por nós, todos, do PSOL, pela direção do PSOL, como algo a ser acolhido e preservado. Sâmia, sabe que eu sou do interior e você também, sou de São José do Rio Preto, a cidade do Aloísio Nunes. Então, tem as coisas muito ruins, mas tem as coisas boas. A gente fica sabendo de algumas coisas ali. E me falaram, não sei se é verdade, que o Dória ia ser candidato a presidente da República. Ele desistiu de ser prefeito porque se sentia muito incomodado na Câmara Municipal. Ia ser candidato a presidente. E desistiu, não é que o Alckmin ganhou dele, não. Ele desistiu quando ficou sabendo que a Sâmia seria candidata a deputada federal.
E ele acabou desistindo. Eu tenho certeza que nós conseguimos emplacar algumas derrotas ao João Dória. E uma das principais foi a tua intervenção, muito do seu talento, da sua coragem, da sua expertise e sensibilidade para desmoralizar uma questão que é de fácil compreensão. O cara foi brincar com alimento para as pessoas. Parecia algo pontual, mas não. Foi de uma sensibilidade, de uma genialidade a tua intervenção que quebrou a coluna vertebral daquele canalha naquele momento. Sâmia, a sua campanha, ela deve ser a campanha de todos nós, pelo que você representa na Câmara. Eu me identifiquei muito com o seu mandato, porque passei por diversas crises no Parlamento, por ter enfrentado a polícia, enfrentado a direita, do jeito que eu acho que tem que ser um Parlamento. Não faz sentido para nós de esquerda termos mandato para conciliar ou para dormir no barulho republicano. Mandato na esquerda só faz sentido se for exercido com corpo e alma, com coragem, com ousadia. Eu nunca vi um slogan mais apropriado para uma candidata do que esse aqui. O futuro pede coragem. Eu estou aqui, nós vamos apoiar todos nós, a sua campanha, que a sua campanha, ela traduz um estilo, uma intervenção institucional que dialoga, que tem os pés cravados no movimento popular, no anseio popular. Então, o recado é simples aqui, Sâmia. Você nos dá energia. Eu me orgulho de estar no mesmo partido com você, de fazer uma dobrada com você, porque o seu mandato é o simbolismo do que tem que ser a luta socialista e de esquerda no Parlamento. Desejo sorte a você, muita força, e seu mandato como deputada federal ajudará a brecar as reformas neoliberais e esse processo de retrocesso. Eu tenho certeza disso. Um beijo grande, vamos à luta, vamos derrotar o golpe e o fascismo do Brasil. Sâmia, deputada federal, até a vitória. Uma ferida aberta, um choro sertão, melodia cortante, um aperto no coração. Saiba, meu amigo, saiba, minha amiga, seu grito nunca é em vão. Já dizia Curisco, quem tem medo morre vivo. Vamos, companheiros, juntos somos fortes para enfrentar o inimigo. Vamos, companheiros, juntos somos fortes para enfrentar o inimigo. Primavera vem pra quem não cala, somos muitos, vamos pra batalha. Vamos tecer a rede, fio da esperança, um bravo guerreiro não se cansa. Vamos tecer a rede, fio da esperança, um guerreiro cai, outros 100 levantam. Um guerreiro cai, outros 100 levantam. Um guerreiro cai, outros 100 levantam. Obrigada.
Bom, estamos caminhando para os momentos finais do nosso lançamento, mas também, quando terminar, convido todo mundo para ficar para uma cervejinha aqui depois. Mas eu queria já chamar, então, mais duas pessoas que nos orgulham muito de estar aqui hoje também. Primeiro, ele que é o nosso companheiro de bancada lá na Câmara, travando todas as lutas cotidianamente naquele plenário, Toninho Vespoli, também pré-candidato a deputado estadual, e o Guilherme Verde, do MST, que também está aqui para dar uma saudação para a gente. Boa noite, companheirada. Muito legal estar aqui. Até cheguei um pouco atrasado aqui, por conta que a gente estava lá no lançamento lá do Guilherme, lá na região lá do Grande ABC. E é muito legal ver o que está acontecendo, não só com o pessoal, mas eu acho que esse negócio do movimento, né, de unir movimento e partido, um pouco que caracteriza também os mandatos do pessoal, que não são mandatos burocráticos e que tem essa pegada de mandato, movimento e partido. Basta ver o que nós fizemos, por exemplo, os mandatos do pessoal e o mandato da Sâmia na ocupação que teve da Secretaria da Cultura, ou se não, na Secretaria de Direitos Humanos, né? Claro que quem dá toda a linha é o movimento social, mas eu acho que os mandatos serviram assim, de excelência para dar força ao movimento e, principalmente, estar falando o que estava acontecendo nas instituições, para o movimento ter muito mais força e gana de luta. Isso aconteceu também agora, recentemente, na luta do Sampaprev. Ou seja, né, foi 100 mil servidores públicos que tiveram lá e derrotaram o Dória. Mas os mandatos foram essenciais para passar para todo o movimento que estava acontecendo cotidianamente na Câmara Municipal e o que o Dória estava tentando fazer para derrotar os servidores públicos. Então, nesse sentido, que eu quero até falar agora um pouco da minha experiência junto com a companheira Sâmia, né? A Sâmia é uma companheira jovem, feminista, mas que tem demonstrado, nesse 1 ano e 4 meses que eu estou com ela, uma verdadeira monstra, no sentido de abarcar todas as questões importantes da Câmara Municipal e dar resposta à altura às necessidades que precisam ser dadas, né? Eu sempre falava que essa questão, às vezes tem pessoas de mais idade que não é tão experiente como a Sâmia, com a pequena idade que ela tem, mas demonstrou ser uma experiência e uma altivez e uma monstra mesmo para enfrentar o Dória e o Alckmin também. Basta ver a questão da Farinata, que eu acho que foi um marco no mandato da Sâmia, que ela conseguiu realmente dar uma resposta à altura ao Dória e toda a canalice do PSDB. Por isso que é muito necessário, Sâmia, você lá naquele congresso, tenho certeza e quero estar nas primeiras fileiras quando você realmente for assumir o seu cargo de deputada federal na Câmara Municipal. Quero, inclusive, ter esse convite especial. Estaremos juntos, independente de onde nós estivermos, né? Estaremos juntos, irmanados, contra essa luta fascista, né? Essa luta do tucanato que quer privatizar e terceirizar tudo, inclusive as nossas relações afetivas. Para terminar minha fala, né, eu queria saudar então todos os nossos companheiros que estão aqui, o Guilherme, né, a Lizete está chegando também, que a Lizete estava lá no, né, no ABC. Eu acho que se perdeu aí pelo caminho, se não chegou, está chegando aí agora, o Daniel Cara, que já está aqui, e a Silvia também. E o que também tem me colocado em uma questão aí, saudando os companheiros, é isso. Aonde nós estamos indo, a gente vê a grande repercussão que está tendo essa questão da candidatura do Boulos, da candidatura da Lizete, nessa relação de partido e movimento. Toda atividade que nós estamos indo, nós estamos hoje conversando com centenas e centenas de pessoas. Nós estamos conseguindo novamente dar esperança ao povo brasileiro. Porque, infelizmente, o nosso povo está de cabeça baixa, né? Está bastante desacreditado de tudo, mas o pessoal está conseguindo, junto com os nossos aliados, perceber e os nossos movimentos, estamos conseguindo dar novamente esperança ao povo. Eu acho que esse é o maior feito que nós podemos dar. Fazer as pessoas acreditar novamente na mudança, na utopia. Realmente que nós podemos
mudar todas as questões que estão colocadas aí de desigualdade e tudo mais. E o Guilherme vem falando de um jeito muito legal que é isso. Nós temos que governar os 99%. Eu acho que isso sintetiza um pouco o que a gente quer fazer. Por isso é isso daí, né? Guilherme presidente, Lilete governadora, os nossos senadores e Sâmia, eu quero ver você lá como minha deputada federal. Um abração a todos e a todas e vamos à luta. Boa tarde, companheirada. Boa tarde, Sâmia. Boa tarde, Guilherme. É com muita alegria que o MST vem que saudar a candidatura da Sâmia. É mais do que saudar uma candidatura, é saudar a solidariedade, a parceria, e o que mostra para nós, o exemplo da Sâmia é o seu mandato, que o mandato popular tem que estar e deve estar a serviço dos movimentos sociais. A Sâmia tem estado junto ao MST em todas as lutas, lutando junto conosco pela reforma agrária aqui na cidade de São Paulo, no estado de São Paulo, e espero que agora em todo o país, assumindo lá o seu mandato popular, junto conosco, com os movimentos sociais. Já foi muito falado aqui, companheirada. Precisamos ter muita coragem, precisamos estar todos juntos, unidos, para enfrentar o golpe, para enfrentar o fascismo, para enfrentar o retrocesso. Acho que nós, movimentos sociais, estamos fazendo a nossa parte. Precisamos cada vez mais, e vamos precisar muito nesse movimento, de pessoas que estejam lá em Brasília, que estejam aqui enfrentando os governos fascistas nos municípios, em todos os municípios do estado, no nosso governo estadual, no nosso governo federal. Precisamos retomar e reconstruir a utopia, reconstruir um projeto do Brasil. E é isso que o MST vem aqui apresentar a candidatura aos companheiros e às companheiras do PSOL, a nossa utopia, o nosso projeto, o nosso programa de reforma agrária popular para produzir renda, para produzir alimento saudável para todos e para todas e, sobretudo, para enfrentar o agronegócio e sermos capazes de construir um país novo, um país justo, um novo Brasil que a gente vem lutando há tanto tempo. Então, a Sâmia, queria deixar essa saudação especial em nome das famílias acampadas no Irmão Alberta, que está aqui na cidade de São Paulo há 16 anos acampado, em nome das 700 famílias que estão acampadas há um mês no Marielle Vive, nosso novo acampamento em Valinhos, que hoje estão em marcha em nome da democracia, em marcha por Lula livre, em marcha pela democracia e pela reforma agrária, sobretudo, marcando o nome dessa grande companheira, Marielle, que está presente sempre. Uma saudação, então, muito obrigado. E o MST está junto, estamos todos juntos aí. Guilherme, obrigada. E agora a gente tem mais uma saudação em vídeo. Sabe qual é o coletivo de Sâmia? Somos. Soma. Você pode escolher. Não pode é deixar de fazer. São Paulo e o Brasil precisam não só de uma candidatura como essa, uma pré-candidatura que mobiliza, chacoalha a juventude, galvaniza, atrai, anima, mas também, no futuro, uma deputada como a Sâmia. E ela precisa apresentar só o que fez como vereadora na defesa dos oprimidos, das excluídas, dos de baixo, dos discriminados, das que sofrem preconceito, enfim, daquela galera tão marginalizada que raramente tem voz no parlamento. Se foi assim, assim será. Sâmia, lá. De todo o coração, meu beijão para vocês. Bom, agora sim, chegando nos momentos finais, eu queria, sem mais delongas, chamar aqui para o palco a chapa que vai balançar o estado de São Paulo em 2018. Vai dar muito trabalho para o Tucanistão, vai dar muito trabalho para o João Dória, que são os nossos candidatos, pré-candidatos ao governo do estado e ao Senado. A professora Lisete Arellaro, pré-candidata à governadora. Maurício Costa, fundador da Rede Emancipa de Cursinhos Populares. Silvia Ferraro, feminista, professora da Rede Municipal. E Daniel Cara, o grande educador. Queria chamar essa chapa incrível aqui para falar um pouquinho para a gente.
queridos e queridas, boa noite. Que fraquinho, né? Tá, já, bastante gente já falou, mas mesmo assim, né? Vamos lá, galera, hoje é domingo. Boa noite, pessoal, aqui na festa da Sâmia, tá certo? E é isso aí, a festa já traduz a animação que nós temos com a candidatura da Sâmia, tá certo? E, evidentemente, eu estou querendo que ela já trabalhe comigo desde agora, tá certo? Que nós estamos definindo um programa para São Paulo e precisamos de todos vocês. Nós estamos começando a fazer rodas de conversa, buscando realmente sugestões, propostas, para nós podermos realmente mudar de fato São Paulo. Aqui nós temos uma situação peculiar na nossa chapa majoritária. Vocês vejam só, ó, Daniel, Maurício, Silvia e eu somos todos professores. E desta vez, nós viemos para dizer o seguinte, querido, vocês sabem que hoje é dia do pedagogo, eu sou uma pedagoga, então hoje é nosso dia aqui, e todo educador é um pedagogo, vocês sabem disso. E, portanto, é o seguinte, nós achamos que vamos botar ordem, exatamente que vocês sabem já ontem, na minha pré-campanha, também, Samia, você viu que já houve reivindicações para a gente mudar o nome de onde a gente vai trabalhar. E vai chamar Casa dos Povos, não mais Palácio dos Bandeirantes. Porque, tá certo? Ô, Bandeirantes, só mataram. Eles mataram os índios e levaram o nosso ouro. Não é justo que, no lugar que a gente quer governar para a população de São Paulo, de fato, mantenha o nome deles. E é para todos fazermos daquela casa um local em que, de fato, o povo possa estar presente. Não é? Na área de educação, nós estamos fazendo as continhas. E, realmente, eu acho que tem umas três coisas que a gente vai poder mudar, sem dúvida nenhuma. Primeiro, rever os salários dos professores. Porque cá entre nós é uma vergonha que um professor em São Paulo ganhe o que ele está ganhando. Eu vou dizer isso porque a Silvia, vocês sabem que ela é minha colega na USP, e eu tenho alunos que diariamente entram, prestam concursos para as redes públicas, especialmente para a rede estadual, e depois, assim que recebe o primeiro holerite ou contra-cheque, desiste de ser professor. E eu quero dizer para vocês que na USP, pela primeira vez, historicamente, nós já temos vagas ociosas nos cursos de licenciatura, porque pela primeira vez a juventude, pelos salários, pelas condições de trabalho que um professor e uma professora têm hoje, a juventude está desistindo de ser professor. E, portanto, nós não podemos deixar que isso aconteça. E sabemos de uma coisa, se reduzirmos o número de alunos em sala de aula, sem dúvida nenhuma, a evasão diminui e muito. O que é que o PSDB fez nesses últimos dias, nesses últimos anos, e o Alckmin fez um pouco antes de sair do cargo? Autorizou que, especialmente no ensino médio, fosse ampliado o número de alunos em sala de aula. Nós temos hoje, mais ou menos, em 2018, 50 alunos foram matriculados, sob a hipótese deles de que, na verdade, 15 a 20% vão mesmo desistir. Então, ponha mais para sobrar menos no final do ano. Nós vamos fazer o contrário. Quero deixar claro para vocês que todas as pesquisas que foram feitas no Brasil e em São Paulo, pesquisas que estão disponíveis há mais de 20 anos e que o PSDB nunca leu nem utilizou, diz claramente: menor a número de alunos em sala de aula significa maior aprendizagem dos alunos. Tá certo? Então, efetivamente, não há dúvida nenhuma aqui na área de educação, e eu quero deixar claro para vocês.
Uma das primeiras questões que nós temos que rever em São Paulo são as privatizações e, obviamente, as desonerações que nós estamos recebendo. As informações dos nossos três deputados que têm, estaduais que têm trabalhado nisso, e a surpresa é que ninguém sabe exatamente quem é que o Alckmin autorizou a desoneração. Sabemos, assim, de pelo menos um caso, que a Sadia recebeu dois privilégios, não pagou ICMS e, mesmo assim, teve desonerado os seus produtos. E é por conta dessas coisas que nós vamos ter que fazer um levantamento exaustivo do que aconteceu nesses 20 anos do PSDB, que sequer uma CPI contra eles foi possível ser feita aqui em São Paulo. Então, vamos lá, sem medo de mudar São Paulo, tá certo? Juntos, vamos com Sâmia e boa sorte para todos nós. Com animação. Você pode falar. Quer dar a sua opinião? Ele não vai dar ainda, porque o prazo é curto, mas ele sabe o que ele quer. Olha só, galera que está aqui. Nós vivemos tempos difíceis, mas o futuro pede coragem. E coragem é o que não falta para a Sâmia. Eu sou professora da rede municipal. Nós fizemos 20 dias de uma corajosa greve e nós, nossa vitória também se deve tanto ao Toninho quanto à Sâmia, que também tiveram coragem de enfrentar naquela Câmara Municipal aqueles vereadores atrasados, retrógrados, machistas, arcaicos, de direita, como é o Milton Leite, como é uma cambada que tem lá. Então, coragem é o que não falta para a Sâmia, e nós também não faltou coragem para lutar, para fazer greve, para enfrentar a polícia e para derrotar o Dória aqui na cidade de São Paulo. E eu tenho certeza que aqui tem muitos educadores e educadoras como eu, que não tem medo de enfrentar essa corja que quer acabar com a nossa aposentadoria, quer acabar com a nossa educação. Agora, a Sâmia também tem coragem para enfrentar os machistas. Ela é uma feminista como eu, e nós, feministas, também estamos tendo coragem de derrubar a PEC 181, a PEC que quer acabar com o nosso direito ao aborto legal, o pouco que a gente tem. Enfrentar aqueles retrógrados do Congresso Nacional. Ali, gente, tem... Olha, dá para dizer que a grande maioria hoje do Congresso Nacional é uma maioria de homens reacionários, machistas, escrotos, e nós queremos feministas no Congresso Nacional. Nós queremos mulheres, mulheres que vão colocar o dedo na cara de bolsonaros, e de todos, eu não vou nem falar o nome deles, porque não vale a pena. Nós vamos entrar lá e nós vamos mudar a configuração daquele Congresso, tanto a Sâmia na Câmara dos Deputados, quanto também nós no Senado, eu e Daniel. Nós vamos trocar, por exemplo, aquele cara lá que é o mentor do projeto Escola Sem Partido, que é o Magno Malta, nós vamos trocar por senadores e por congressistas que vão levar o quê? Nós queremos educação libertária, educação emancipadora, que é a educação que o Paulo Freire, que a Lizete, que o Daniel e que o Maurício defendem, e que eu também defendo. E nós queremos também a Sâmia com coragem de enfrentar tudo que ela tem enfrentado na Câmara, enfrentando também no Congresso Nacional. Por isso, gente, aqui não tem medo. Não tem medo nem de polícia, nem de vereador, nem de deputado machista, nem de Temer. Nós precisamos da coragem de uma Sâmia, que é a mesma coragem que tinha Marielle Franco, que enfrentou o genocídio da população negra, que enfrentou aqueles machistas da Câmara de Vereadores do Rio de Janeiro e que é inspirada na coragem de Marielle Franco, que nós estamos agora nessa campanha, junto com Boulos, junto com Guajajara, junto com Sâmia, com Lizete, com Daniel, com Maurício e com toda a chapa de companheiros e companheiras do PSOL, nessa campanha para dizer: nós precisamos
ter unidade, nós precisamos ter determinação, porque nós precisamos não ter nenhum medo de mudar São Paulo e de mudar o Brasil. Vamos lá com a Sâmia, juntos nessa empreitada. Gente, antes de começar, eu tenho que dizer que o Pedro vai denunciar a gente aqui, que além de todos nós sermos professores, nós somos corintianos. E o Pedro, todos os quatro aqui, né? Aliás, o Boulos também é corintiano, então, muito orgulho. Bom, antes de tudo, queria cumprimentar a todos e todas. Fiz questão de perguntar aqui para o Maurício quem aqui é do Emancipa. Quem aqui é do Emancipa? Eu costumo dizer, e falei isso ontem no lançamento da pré-candidatura da Lizete, que o Emancipa vai mudar a história da educação do país. Então, queria parabenizar cada um e cada uma de vocês, dizer que o trabalho que vocês fazem e a luta pelo ingresso na universidade, a luta por uma educação que faça sentido, é a luta que o Emancipa constrói. Então, antes de tudo, queria parabenizá-los. Bom, eu vim aqui dar um testemunho, porque hoje é o dia de festa, hoje é o dia do mandato da Sâmia. Eu costumo dizer, eu falei hoje para o Toninho, a gente já está na quarta agenda hoje, eu falei hoje para o Toninho que a nossa bancada de vereadores é a melhor bancada de vereadores do Brasil. A bancada de São Paulo, ela conseguiu vencer o projeto mais atual e pernicioso, mais atual e mais perigoso do PSDB, que é o João Dória. E a Sâmia, eu sou educador, mas também sou cientista político, a Sâmia foi fundamental para vencer a questão da Farinata e dizer para a cidade de São Paulo que a cidade de São Paulo não aceita comer resto de alimento. A cidade de São Paulo quer alimento nutritivo, a cidade de São Paulo quer respeito, e os cidadãos merecem respeito. A Sâmia e o Toninho também foram fundamentais para a gente conseguir vencer o Sampaprev. Não teve nenhum vereador, nenhuma vereadora que teve uma atuação mais destacada do que a bancada do PSOL. E a Sâmia tem uma grande vantagem, a Silvia colocou a questão da coragem, é que, além de ser corajosa, a Sâmia fala para as pessoas, ela olha no olho e fala no coração de cada um e de cada uma, com uma militância vibrante, uma militância exemplar, que é a militância do mês. E queria aqui fazer minha saudação também à militância do mês, que faz a grande política na discussão sobre a cidade de São Paulo. E esse reconhecimento tem que ser feito, porque hoje vários companheiros constroem o PSOL e a militância do mês não abre mão de construir dia a dia o PSOL. Então, queria fazer esse reconhecimento. É um orgulho enorme militar no mesmo partido que a Sâmia. Eu costumo dizer para o Ivan, para a Erundina, com quem eu tenho mais contato, com a Erundina a gente conseguiu manter o Paulo Freire patrono da educação brasileira. O Escola Sem Partido tentou tirar. Eu fui debater com o Bolsonaro lá em Salvador, eu tenho orgulho na minha vida, eu nunca perdi um debate para o Bolsonaro. Então, podem me chamar para debater com o Bolsonaro, que, sinceramente, quando a gente eleva o nível do debate, o Bolsonaro não acompanha mais. Mas conseguiu vencer ele no Senado Federal, mantendo Paulo Freire patrono da educação brasileira. E eu costumo dizer que militar com a Erundina, com o Ivan Valente, não é só uma questão de sentir orgulho, de sentir honra. Militar com a Erundina e com o Ivan Valente é uma questão de obrigação. E eu quero dizer aqui para vocês que militar ao lado da Sâmia é uma obrigação para quem está construindo a reorganização da esquerda brasileira. Não tem um discurso da Sâmia que a gente não se sinta representado. Então, para finalizar, eu quero dizer, Sâmia, que você pode contar com a nossa chapa majoritária. Onde você estiver, a gente vai estar junto com você. O pessoal precisa aprender, e esse é um que não conseguiu passar, mas só se constrói partido socialista, só se constrói partido revolucionário, quando a gente tem clareza que as candidaturas proporcionais alimentam as candidaturas majoritárias. Quando a gente tem clareza que em todo espaço a gente tem que disputar a sociedade. E não dá para disputar só quem pensa à esquerda, não. A gente tem que disputar a consciência de todo mundo. Eu quero convencer quem vota no Bolsonaro que o caminho é votar no Guilherme Boulos, por exemplo. Eu quero convencer. Eu só quero apresentar a verdade sobre o João Dória e dizer que a melhor candidata a governadora é mulher. A melhor candidata a governadora é professora. E a melhor candidata a governadora
é daquela categoria que venceu o João Dória no Sampa Prévio, porque nenhuma categoria teve um desempenho tão importante quanto o dos professores. Então, o que eu queria dizer para vocês é que a gente precisa trabalhar em conjunto. As pessoas têm que votar o pessoal do começo ao fim na cédula eleitoral. Tem que se esforçar para substituir a Marta Suplicy pela Silvia. Eu acho que é uma boa substituição. Tem que se esforçar para substituir o Aloysio Nunes por mim. Também acho que é uma boa substituição. Mas, mais do que isso, a gente tem que se esforçar para eleger a primeira indígena na presidência da República, junto com Guilherme Boulos, o líder do MTST, que teve a coragem, como ele disse no Roda Viva, de mostrar que solidariedade é o valor mais importante da esquerda e dessa República. E na Câmara dos Deputados, eu quero ver muitas mulheres na Câmara dos Deputados, e eu estou lutando muito para que a Sâmia seja eleita, para que o Toninho consiga ingressar na Assembleia Legislativa, o João Paulo Rilo, que está aqui presente, para que o Juninho também, meu presidente do PSOL, seja eleito. Ou seja, a gente tem que mudar a história desse país, entendendo que eleição é processo de disputa, precisa ter vitória, mas a nossa luta não se encerra nas eleições. Por isso que um projeto como Emancipa é tão importante, um movimento como MTST, Campanha Nacional pelo Direito à Educação. E para passar a palavra aqui para também um dono da festa, o Maurício, que também é militante do MES, queria dizer, Maurício, que o seu trabalho no Emancipa, minha esposa participa, minha companheira participa, é professora do Emancipa, o seu trabalho no Emancipa é espetacular, é vibrante e, de fato, vai ser uma grande construção da militância política pela educação. É pela educação que a nossa chapa defende, que a nossa chapa se mobiliza, todos são professores e, como está mostrando o Pedro aqui, todos são corintianos. Para quem não é corintiano, isso significa que a gente vai lutar com muita garra. É só uma brincadeira, todo mundo aqui entendeu a brincadeira. Então, Maurício, passo agora a palavra para você, dizendo que é uma honra estar aqui. E, Sâmia, vai com fé, vai com muita raça. Seu trabalho é espetacular, exemplar, e você tem um papel fundamental na reconstrução da esquerda brasileira após. Muito obrigado, gente. Foi um prazer estar aqui com vocês. Bom, pessoal, boa noite para todas, boa noite para todos. Está chegando a hora que todo mundo espera. Vai falar o Guilherme, vai falar a Sâmia, vai falar a Fernanda Melchiona aqui, minha grande companheira também, de muito tempo, muitos anos de movimento. A gente não é tão velho assim, mas a nossa trajetória é uma trajetória comum. A gente começou a nossa militância juntos. Bom, pessoal, era o seguinte, eu estava aqui pensando o que que a minha condição de vice-governadora aqui, como aproveitar da melhor forma possível esse espaço para falar que a minha condição de vice-governador me deu, além do prazer de estar aqui junto com essa chapa de educadores e estar com a Lisete, que está encabeçando essa chapa, que é nossa professora, ela é organizadora, inclusive, do curso que a Iracema está. Está tudo em família aqui. Na Emancipa está tudo em família. Mas eu estava pensando na melhor forma de aproveitar. E eu estava lembrando o seguinte. Ontem, no lançamento das nossas candidaturas, esse final de semana está cheio de eventos importantes. Ontem foi o lançamento das nossas pré-candidaturas majoritárias, de nós quatro aqui. Hoje foi o acampamento do Juntos, que foi um baita de um espaço que a gente pôde participar. Estou lembrando, se referindo a mim, dizendo que a gente conhecia a anos. E eu comecei a pensar, relembrar um pouco essa história, e aí me vieram várias imagens na cabeça. A primeira foi essa aqui que vocês estão vendo. Uma imagem, essa imagem é cheia de lembranças boas e de significados. A primeira lembrança boa, evidentemente, são os meus cabelos, que eu lembro. Eles existiam, eles eram ótimos. Agora a Mônica está vendo que eu tinha cabelo, de fato, eu já tive. Então, uma foto... Ah, eu estou na frente, estamos na frente do pessoal aqui. Essa é uma foto histórica, assim, é uma foto de 2011. Ela é importante por várias coisas. A gente, até a nossa cor estava mais bonita, porque era no verão de 2011.
E foram os primórdios, para o pessoal mais jovem do Juntos, foram os primórdios do Juntos isso. Né? Foi antes do lançamento do Juntos, que teve no meio do ano de 2011, mas já tinha o jornal e já tinha um processo de construção, de mobilização, ligado às lutas internacionais, uma série de coisas. Tem outras lembranças boas com a Maia, que está ali, que é a minha companheira, mas também não preciso detalhar muito. O Pedro não existia ainda nessa época. Gabriel, a Paulinha, que está apresentando ali, de laranja e vermelho, a Ariane. Esse foi o momento que a Sâmia se filiou ao PSOL. Foi exatamente nesse espaço aí, no dia 25, se eu não me engano, ou 26 de janeiro de 2011. Por que eu estou lembrando isso? Porque o que eu queria falar aqui tem a ver com essa história, com essa trajetória que eu vivi com a Sâmia de lá para cá e com uma coisa que eu considero que eu queria chamar de... que tem a ver com o espírito, falava disso, com a história da Ocupa Política, da... democracia, amor e pé na porta. E essa história foi a história que foi se construindo. Nessa época, eu não conhecia a Sâmia muito bem, só sabia que ela era uma militante aguerrida do movimento estudantil, que a gente começou a conhecer como a Sâmia da Assembleia, porque ela era firme nas assembleias. Depois tem várias histórias, não sei se a Ana Borguim está aqui para contar as histórias também. Mas tinha uma série de histórias. E, ao longo dessa trajetória, a gente foi se encontrando em vários outros momentos que têm várias outras imagens emblemáticas. Esses mesmos que estão aqui na foto, por exemplo, estavam numa imagem emblemática em junho de 2013, depois que a gente dobrou a espinha do Alckmin, do Haddad, que conseguiu conquistar, abaixar o aumento das passagens aqui de São Paulo e incendiar o país com uma outra perspectiva de juventude, de mudança, de política no país. E tem uma foto emblemática que é de um abraço dessas mesmas pessoas que estão aí, eu estava no outro lugar, mas comemorando a conquista que a gente teve. Depois disso, teve várias outras coisas, mas por que eu queria dizer isso para ser rápido? Eu queria dizer o seguinte, a lógica que governa hoje o Estado de São Paulo é a lógica do medo. E o medo, que é o medo da polícia, que é o mais com condições, com energia para ir procurar emprego, ...73% dessa população é negra, é o medo que tem nas periferias, é o medo que tem nas escolas, e é o medo que se usa nas escolas, inclusive, para fazer uma antipedagogia, é o medo que a escola sem partido usa para fazer uma política de silenciamento, e o Guilherme sempre fala isso, nós não queremos uma escola partidária, nós queremos uma escola libertadora, e é diferente isso, mas eles usam para fazer uma política de censura, de silenciamento, de pensamento único dentro da escola. Essa lógica que governa São Paulo, nessas eleições, vai dizer o seguinte, nós vamos vencer de novo, o tucanato vai vencer de novo, seja o tucano A, que é aquele que foi derrotado na Farinata, que foi derrotado no Sampa Prev e que a gente vai derrotar de novo agora no governo, que é o João Dória, o covarde, o mentiroso, aquele que promete que não cumpre, aquele que se diz gestor e que deixou a cidade abandonada, ou é o tucano B, que é o Márcio França, que é o braço direito do Alckmin há muitos anos, organizando o fisiologismo do PSDB aqui. Todos eles representam esse mesmo projeto, que é o projeto do medo. E porque eles vão dizer que vão vencer de novo, afinal de contas, eles estão desde 95 governando São Paulo. O que nós vamos dizer, e de outro lado, a oposição, é a oposição também que nos últimos anos quis se provar com uma política de conciliação, com uma política como se fosse possível ganha-ganha, como se governar não fosse sim, como é de verdade, contrariar interesses. Governar não é dizer que governa para todo mundo e dá migalha para os trabalhadores enquanto governa para as elites, como foi que o PT fez durante muitos anos. Governar é mudar, e é mudar a forma de fazer política. E o que eu queria dizer aqui hoje é que essa trajetória, que foi a trajetória que eu vivi com a Sâmia, a partir dessa foto, quando ela se filiou ao PSOL como um processo de esperança numa nova política e um novo futuro. Na foto de junho de 2013, quando a gente conseguiu derrotar essa lógica do medo.
na foto que a gente, nas várias fotos que a gente teve com a Rede Emancipa, com Juntos, nas ocupações de escola que dobraram também a espinha do governo e que não permitiram o processo de fechamento de escolas aqui em São Paulo, que o Alckmin estava promovendo. Essa história, que é a história que a gente foi defender lá em Brasília com a greve geral, que a Sâmia também tem imagens de estar lá na nossa coluna, na nossa barricada, na greve geral, essa história é a história que vai estar à prova no próximo período. E as eleições são um passo disso. E o que eu queria dizer para vocês é que nós vencemos em junho de 2013. A gente venceu nas ocupações de escola, a gente venceu reintegrando os metroviários agora recentemente, a gente venceu quando a gente impediu que a reforma da Previdência fosse aprovada, a gente venceu com a Farinata quando a Sâmia foi uma de nós lá dentro lutando, a gente venceu a proposta de reforma da Previdência do Sampaprev quando a Sâmia também foi a nossa voz lá dentro. Sem ela seria muito difícil a gente ter a conquista que a gente teve. E agora, diante desse cenário que está colocado, o que a gente pode dizer é o seguinte: a nossa luta é uma luta triunfante. O resultado eleitoral, ele tem várias marcas. A eleição é um espelho distorcido da realidade. Então, não quer dizer que nós vamos vencer tendo maioria no Congresso ou que nós vamos vencer simplesmente ocupando o Executivo. Quer dizer o seguinte: que a nossa vitória nós estamos construindo aqui, sendo todos nós educadores e educadoras populares, que que estão num momento muito bom para fazer, porque nós nunca tivemos tantas feministas, nós nunca tivemos tanta gente do movimento negro, nós nunca tivemos tanta gente mobilizada em torno de construir uma nova política. E, para mim, em todos esses momentos, a lógica, a filosofia foi a filosofia do pé na porta. Não teve concessão nenhuma. A Sâmia, como figura política que se construiu como uma feminista, digo isso porque ela é parte de uma organização que eu faço parte, ela não se construiu porque teve um grande projeto, mas porque ela meteu o pé na porta, junto com as outras companheiras que acreditaram que o feminismo era um exemplo de mudança da sociedade e dos trabalhadores. Porque ela é uma servidora pública e que conectava todas as lutas feministas com as lutas de mudança do país. E porque a gente acredita que a Sâmia lá, no Congresso Nacional, ela não vai ser uma parlamentar, ela vai ser mais uma de nós. E essa é a coragem que a gente pede ao futuro, e por isso que a lógica do pé na porta, para mim, significa o seguinte: vai ter Sâmia, e nós vamos vencer. Obrigada, queridos. Obrigada. Agora eu vi, irmão. Maurício e Sâmia foram meus dirigentes e dão frutos todos os dias. Ele estava contando um pouco das histórias que nós vivemos juntos nesses anos de militância. E lá em 2016, quando Sâmia resolveu ser candidata a vereadora, todo mundo dizia que não ia dar certo, que não ia dar em nada. Que nós éramos todos muito moleques, que Sâmia era radicalmente feminista, que ninguém entendeu o discurso, que não era assim, que não ia colar e que não ia dar pé. Mais uma vereadora veterana, lá de Porto Alegre, veio até nós nos confortar e nos dar muita sorte. E foi ela a primeira a nos dizer: coragem, molecada, coragem, molecada. Eu quero chamar aqui a Fernanda Melchiona, vereadora mais votada de Porto Alegre, pré-candidata a deputada federal. Para Fer nos dar sorte de novo, Fer. Valeu, galera. Boa noite a todos e todas. Eu acho que o Maurício falou muito do que eu queria falar. Talvez pela identidade de longos anos de militância. Primeiro, pelos desafios que nós nos postulamos lá em 2016. Sabe que orgulho, Sâmia? Chegar aqui hoje e ver esse plenário não só lotado, como triplicado em relação ao que foi ao lançamento da tua pré-candidatura a vereadora lá em 2016, que, como bem disse a Mônica, muita gente achava que era impossível, mas sabia que era importante tentar ocupar a política. Essa juventude aguerrida do Juntos, os militantes aqui de São Paulo, a tua coragem fizeram que naquela eleição nós tivéssemos um triunfo enorme, que foi eleger a Sâmia,
vereadora aqui em São Paulo, como parte de uma bancada feminista que já nos mostrou muita coragem como vereadora. Um mandato que tem inspirado o Brasil inteiro nas lutas dos servidores, na derrota do Sampaprev, na derrota do Dória, que não só vai ser derrotado na pré-candidatura a governador, que falava aqui a nossa chapa maravilhosa, como foi derrotado na pré-candidatura a presidente, graças à mobilização que vocês fizeram aqui em São Paulo. Então, o Brasil inteiro tem a agradecer a luta e a linha de frente que tu tiveste nessa luta. E eu queria ser breve aqui, porque, óbvio, nós queremos ouvir o Boulos e ouvir a Sâmia, né, nesse encerramento do pré-lançamento, mas nós estamos há 50 anos do maio de 68. E uma das frases que diziam em todos os muros que foram muito pichados por aqueles jovens que fizeram uma verdadeira revolução nos costumes, embora não tenham conseguido derrotar o modo de produção capitalista e nem o socialismo burocratizado, mas mudaram uma época, era: sejamos realistas, queiramos o impossível. Esses jovens mudaram a vida das mulheres, essas mulheres que botaram a cara lá atrás, para que nós tivéssemos uma série de direitos, seja o corpo, seja o contraceptivo, seja o divórcio, seja a minissaia, seja a democracia tutelada no Brasil, mas a derrota da ditadura, e está aqui a Lisete, a Erundina e tantas outras que foram linha de frente dessa expressão, os LGBTs com a revolta de Stonewall, que saíram do armário, os negros e negras com a luta contra a segregação racial, que foram bandeiras fundamentais, mudaram a luta da sua época e deixaram desafios para a nossa geração. Então, embora os tempos sejam difíceis, e é muito difícil perder uma companheira assassinada como foi a companheira Marielle Franco, mas cada lágrima que nós derramamos pela nossa companheira também se converte em lágrima e semente de um novo futuro, em semente de honrar a vida da companheira, em semente para mostrar que as ideias são a prova de bala e que nós vamos seguir lutando e que, ao mesmo tempo, o futuro nos pede coragem. Se eles querem a reforma trabalhista, nós vamos ter uma juventude precarizada, com o problema do desemprego, com o problema, né, desses contratos precários. Por outro lado, nós temos que construir uma nova paredar esses governos do Congresso Nacional, tirando o poder dos políticos e devolvendo ao povo, Boulos, como tu disseste no Roda Viva. Se, por um lado, nós tivemos um magistério no Temer e um Congresso cheio de homens do BBB, da bancada do boi, da Bíblia e da bala, nós temos também a expressão da primavera feminista em muitas lutas. Então, como eu disse a Sâmia em 2016, eu quero dizer para vocês agora, é possível sim vencer. É possível lutar com garra e coragem para que a gente possa disputar cada mente, cada coração, cada companheiro, cada colega de trabalho, para que a gente possa envolver num programa que não é só um programa de resistência, é o programa dos 99% contra 1, é o programa da taxação dos ricos, é o programa das lutas democráticas juntas, diversas, mas não dispersas. É o programa que pode fazer com que a gente plante sementes de uma nova esquerda tão necessária no Brasil, para que a gente possa ter a Sâmia no Congresso Nacional, e nós vamos lutar para estar junto com ela lá, assim como os companheiros do Rio, assim como os companheiros de outros estados, para que a gente possa começar a subverter essa lógica das elites, dos ricos, dos demagogos, dos protofascistas que botam a cabeça para fora, mas, ao mesmo tempo, o futuro nos pede coragem e nos pede esse realismo, que a gente acredite nas nossas próprias forças, que a gente siga o exemplo dos jovens de 68. Eles fizeram a sua revolução. Façamos a nossa. Obrigada, Fernanda. Antes da gente finalmente ouvir o Guilherme Boulos, nosso pré-candidato, e a Sâmia, obviamente, eu queria fazer primeiro uma saudação e um agradecimento em nome do seu Domingos, da dona Toninha, que são os pais da Sâmia que estão aqui, do Roberto e da Cláudia, os sogros, agradecer toda a família da Sâmia que veio lá de Presidente Prudente até aqui, saudar o nosso espaço, participar desse lançamento. E eu queria passar aqui também um recado, antes de chamar o Guilherme, o recado da nossa futura co-presidente do Brasil, Sônia Guajajara, a primeira co-candidata à vice-presidência do Brasil. Oi, minha querida. Sou a Sônia Guajajara e eu sou pré-candidata, juntamente com o Guilherme Boulos, à presidência da República. E venho aqui saudar você pelo lançamento da sua pré-candidatura. Você, que é a vereadora mais jovem de São Paulo, tem muita força, né, para encarar novos desafios.
E especialmente esse ano, né, de 2018, onde nós estamos tendo aí duros ataques às mulheres, né, à diversidade, à democracia, né, nós precisamos estar juntas para juntas enfrentar todos esses ataques, essas imposições que estão postas aí contra nós. Então, quero aqui te desejar muita força, muita luz, muita coragem para a gente seguir juntas. Então, vamos lá, Sâmia. Né, nós precisamos, né, de pessoas como você para poder transformar esse país, para transformar e renovar a política brasileira. Vamos lá, essa luta é nossa. Então, sem mais delongas, quero chamar o nosso futuro presidente, o pré-candidato que faz ocupação, Guilherme Boulos. Boa noite a todas, boa noite a todos. Uma enorme satisfação estar aqui nessa noite, Sâmia, junto contigo, no lançamento da sua pré-candidatura a deputada federal, junto com vários companheiros e companheiras de partido. Não sei se está aí ainda, Rilo, Toninho, nossos deputados, o Toninho, futuro deputado, o Rilo já deputado que vai se manter. Juninho, presidente do partido aqui em São Paulo, Lisete, Daniel, Silvia, Fernanda, e, sobretudo, saudar você, Sâmia. A Sâmia é uma novidade política em São Paulo. Novidade no sentido pleno da palavra. Não só pela juventude, porque nós estamos vendo jovem na política, inclusive naquela Câmara, que já nasceu velho. Com as ideias velhas e atrasadas, retrógradas. Novidade não é apenas uma questão etária. Novidade é trazer ventos de ideia de renovação política e histórica. O teu mandato na Câmara Municipal, nesses 2 anos, junto com o Toninho, foram responsáveis por vitórias importantes. Responsável por enfrentar os desmandos do João Dória, que quis fazer de São Paulo um trampolim para ganhar a presidência da República. Se deu mal. Sai como um prefeito rejeitado, em grande medida, por ter sido desmascarado em várias das suas tentativas, a começar pela Farinata, onde você teve um papel fundamental para denunciar o que era aquilo, a barbárie que é aquilo, de querer botar nas escolas, na merenda das crianças, resto de alimento. Não bastasse o PSDB aqui em São Paulo desviar o dinheiro da merenda lá com seu capês no governo estadual, queriam ainda botar ração na merenda das crianças. No enfrentamento do Sampaprev, que também foi decisivo, na tentativa da reforma municipal da Previdência do Dória. E agora, levar essa tua voz, voz feminista, combativa, resistente, para o Congresso Nacional. Esse é um desafio de todos nós. Principalmente considerando o que é aquele espaço do Congresso Nacional. Um espaço oligárquico, um espaço machista, um espaço retrógrado, em sua maioria. Levar os ventos da primavera feminista que ajudou a derrotar Eduardo Cunha naquela casa que foi presidida pelo Cunha é um desafio histórico e a tua campanha vai representar isso aqui em São Paulo. Quero dizer que nós vamos estar juntos nessa empreitada. A minha candidatura com a Sônia Guajajara, a nossa candidatura do PSOL, com o PCB, com um conjunto de movimentos sociais que compõem essa nossa aliança, não vai em nenhum momento recuar em colocar as pautas fundamentais. Não vai temer colocar o dedo nas feridas, a começar pela pauta feminista, em defender
em cadeia nacional, cara a cara com Bolsonaro num debate, o direito das mulheres de decidirem sobre seus corpos, o direito ao aborto, como um tema de saúde pública que tem que ser tratado nesse país. Defender a desmilitarização das polícias para acabar com o genocídio da juventude pobre e negra nas periferias desse país. Colocar sem tabu o debate da descriminalização das drogas para pôr fim a essa guerra às drogas, que, na verdade, é uma capa para fazer genocídio. Porque nós sabemos muito bem, se o objetivo deles fosse, de fato, enfrentar o narcotráfico, não seria botando polícia para cercar a favela, seria começar pegando o helicóptero Zezé Perrela, cheio de cocaína, que está aí solto lá no Senado Federal, e mexer com quem manda de verdade. Nós não vamos ter medo de enfrentar e colocar, sem meias palavras, a questão da diversidade sexual, o enfrentamento à LGBTfobia que mata no nosso país. Nós não vamos ter medo, sobretudo, de fazer o enfrentamento aos privilégios. Aos privilégios do 1% de banqueiros que sempre mandaram aqui e aos privilégios de um sistema político, de uma elite política desconectada do nosso povo. Esse enfrentamento nós vamos fazer botando gente como você, Sâmia, lá no Congresso Nacional, dentre várias candidaturas resistentes e de luta. Esse enfrentamento nós vamos fazer correndo trecho pelo país sem um real de empreiteira, sem um real de banqueiro, mas com uma militância aguerrida que quer mudar o Brasil. E nós vamos fazer dizendo que a democracia que nós queremos no Brasil não é apenas resgatar aquela que a gente tinha antes do golpe de 2016. A democracia que nós queremos no Brasil é muito maior. É uma democracia com D maiúsculo. É o povo no poder, é a juventude no poder, é o povo decidindo as questões no dia a dia e não apenas indo votar. O voto é essencial e nós vamos fazer campanha porque é necessário que a gente faça um amplo debate na sociedade e que a gente coloque gente nossa lá. Mas nós temos que ter muito claro que o nosso objetivo não vai acabar no dia 7 de outubro. A nossa luta vai muito além disso, para construir um projeto de futuro para o nosso país, para construir um projeto para a próxima geração que seja capaz de reacender esperança, que seja capaz de, com um novo jeito de fazer política, mobilizar a nossa juventude, mobilizar o nosso povo para reencantar um projeto de país onde as maiorias sociais que somos nós sejamos também maiorias políticas. Sâmia, nós vamos estar junto, nossa empreitada, conta com a nossa campanha, nós acreditamos que você vai ser muito bem sucedida e esperamos te encontrar lá em Brasília, para que seja a líder do nosso governo na Câmara Federal. Tamo junto. Já está chegando a hora da Sâmia meter o pé na porta da disputa eleitoral desse ano. Mas antes, a gente quer mostrar um vídeo e pedir uma ajuda. Vocês já vão entender. Olha, para sobreviver nesse mundo tão injusto e violento, todos nós precisamos ter muita coragem. Quando a gente levanta de manhã e não é esse, Camila. Quando lê as notícias vindas de Brasília, ou mesmo quando tem que pagar as contas no final do mês. Isso é ter coragem. É esse, Camila. Olha, para sobreviver nesse mundo tão injusto e violento, todos nós precisamos ter muita coragem. Quando a gente levanta de manhã e pega o transporte lotado, quando lê as notícias vindas de Brasília, ou mesmo quando tem que pagar as contas no final do mês. Isso é ter coragem.
Bom, acho que, na verdade, todo o povo brasileiro aprende desde muito cedo o que é ser corajoso. E nesses tempos tão difíceis, com retrocessos de esperança, a impressão que eu tenho é que a coragem é a única forma possível para a gente conseguir seguir em frente. E eu acho que na minha vida pessoal também sempre foi assim. Quando eu saí de Presidente Prudente e vim para São Paulo, comecei a estudar, a trabalhar, depois eu entrei para a militância para disputar as eleições. Depois, quando eu cheguei na Câmara de Vereadores, ter que enfrentar todos esses tubarões do poder, isso também é coragem. Mas a coragem não está em mim, ela está em todos aqueles, que não se conformam com as coisas como elas estão. Ensinou pra gente que a única forma possível de viver é no caminho individual, do mérito, da competição, de se ferrar a vida inteira e depois esperar o futuro. Mas que tipo de futuro é esse, afinal? E eu tô com todos aqueles que sonham e lutam por outro futuro. Por isso que a Marielle foi assassinada no dia de ontem. Com 4 tiros, dispararam 9 tiros contra aquele carro. O que eles quiseram é tentar calar a voz da Marielle. Mas eu vou dizer para vocês, a voz dela está presente nas 60 mil pessoas que estão ali do lado de fora. Assim como vocês, eu penso que o futuro é uma disputa em aberto e que ele quer da gente justamente isso, coragem. Esse movimento tem que ser coletivo, construído com muitas mãos, ideias e cabeças, as pessoas de várias cidades do estado, trabalhadores, mulheres, LGBT, negras e negros. Esse movimento tem que ser nosso. A pré-campanha vai ser feita com muito engajamento, na rua, na rede, na raça, com panfletagem, com sonho, com coragem, com luta, com tudo aquilo que a gente sabe fazer de melhor. E para isso, eu preciso que todo mundo acesse www.vaitersamia.com.br e a gente vai junto nessa lutar e vencer. A gente está abrindo agora o www.vaitersamia.com.br. A gente sempre faz, Sâmia é mestra e líder em fazer política coletiva. Todos nós, juntos, não à toa, fazendo uma cidade diferente agora, querendo um país diferente. www.vaitersamia.com.br é uma vaquinha. E, a partir de agora, a gente conta com a ajuda de todos vocês para termos muito mais coragem de construir esse futuro e viabilizar a campanha da Sâmia. Para quem não sabe, durante esse período, a gente pode arrecadar fundos do dinheiro que ela vai poder usar no futuro, quando a campanha estiver aberta. Então, www.vaitersamia.com.br. A gente conta com todos vocês. E agora, com muita coragem para o futuro que a gente quer construir, eu quero chamar a minha amiga, a nossa pré-candidata a deputada federal, Sâmia Bonfim. Muito obrigada a todas e a todos, uma boa noite.
Eu agradeço demais a presença de todos aqueles dos diversos cantos da cidade, de várias cidades do interior. Agradeço a juventude dos Juntos, que teve 2 dias de um incrível acampamento e que é muito responsável pela abnegação, pela militância e por muito do que eu construí e aprendi durante a minha trajetória, curta trajetória política. Também queria agradecer muito a toda a equipe que trabalhou para conseguir viabilizar esse lançamento. Existem muitas pessoas que trabalham que muitas vezes não estão tão visíveis aos olhos de todos vocês. Por isso, eu queria saudar bastante a contribuição, o trabalho, a militância, toda a equipe de comunicação, a equipe do som, da iluminação, de estrutura, de decoração. Agradecer às companheiras do Cabaré Feminista, que fizeram um lindíssimo show para todas e todos nós. Agradecer à Carla, que logo em seguida vai também discotecar para todos nós. E agradecer a todo mundo que, de algum modo, contribuiu para a possibilidade desse nosso lançamento ser bonito do jeito que está sendo. Bem, vocês viram que a gente escolheu como mote para o lançamento da nossa pré-candidatura o mote O Futuro Pede Coragem. Por quê? Bom, uma série de motivos. Na verdade, foi um pouco um quebra-cabeça para tentar entender aquilo que respeita um pouco a nossa identidade, a nossa luta, a nossa história. É que a gente não vai admitir nenhum desses que retira... tiram os nossos direitos, que querem nos botar medo, que querem dizer que dominam a política, que a gente nunca vai ser capaz de chegar nos espaços que eles estão. Muito pelo contrário, vai ter futuro para a nossa juventude, para o nosso país e para o povo brasileiro. Mas, para ter futuro, a gente precisa de coragem. Eu vou dizer para vocês, muita gente veio aqui dizer que eu sou corajosa, coisa nenhuma, eu sou medrosa pra caramba. Mas, para mim, coragem não é o contrário de medo. Coragem é você passar por cima do medo, é fingir que não tem medo, é ter responsabilidade de superar todos os obstáculos e, acima de tudo, coragem é um sentimento coletivo. Ela só é possível quando você não está sozinha. Foi fácil enfrentar aqueles coronéis da política e o Dora no Sampa Preve. Sabe por quê? Porque tinha 120 mil pessoas gritando do lado de fora, infernizando a vida dos vereadores, infernizando a vida do Dória, dizendo que jamais iriam abrir mão do seu direito à aposentadoria, do seu salário digno, que eram, sim, professores, servidores e mereciam ser respeitados. E o que eu fazia lá dentro era nada mais do que vocalizar aquele sentimento que vibrava, que fazia o chão da Câmara de Vereadores tremer. A coragem para enfrentar o MBL, a coragem para enfrentar e desmascarar o escândalo da Farinata, a coragem que possibilitou ocupar as escolas e derrotar o governo do Alckmin, a coragem de junho de 2013, que pela primeira vez na vida a nossa geração ocupou as ruas e conseguiu ser vitorioso, coragem da greve geral que paralisou esse país no ano passado, para todos aqueles que diziam que não existe mais classe trabalhadora, que essa história morreu, isso não faz mais sentido. Faz sentido, sim, e quando a classe trabalhadora para, ninguém pode ir com a gente, por isso a reforma da Previdência ainda não foi aprovada. Mas a gente precisa de muita coragem, principalmente porque nós vivemos tempos muito difíceis no Brasil e virou praticamente senso comum e clichê dizer isso. Mas é fundamental que seja dito a todo momento, porque eles têm um projeto terrível de destruição de tudo aquilo que já foi possível de ser conquistado. E tudo aquilo que nós conquistamos também foi fruto de muita coragem. É evidente que a gente nunca teve a sociedade, a política e o país justo e possível para o nosso povo. Porque a nossa história, ela é feita de ataques profundos, de genocídio, de muita crueldade com o povo brasileiro. Basta lembrar a forma como o nosso país foi finalmente fundado e apresentado para todo mundo. Foi na base do genocídio dos povos originários, da destruição da nossa natureza. Também sob a lógica da escravidão que trouxe os africanos para o Brasil escravizados e é que até hoje, 130 anos depois, ainda não obtivemos de fato a abolição da escravatura, quando o racismo mata os nossos jovens nas periferias, encarcera os jovens injustamente. É mais perigoso ser um jovem na periferia no Brasil do que você estar em um país em guerra. Isso é muito sério. E nós precisamos debater esse tema com centralidade e com profundidade. Por isso, eu saúdo os meus companheiros.
companheiras do Movimento Negro e fico muito orgulhosa da presença da companheira Jupiara aqui nesse nosso lançamento, que é uma grande referência para todas e para todos nós. Também é um país com uma base patriarcal, machista, arcaica, que nos assassina, estupra, assedia e nos retira dos espaços de poder todos os dias. Nós somos, sim, feministas, vamos ser todas feministas cada vez mais, porque isso é necessário. Nós somos mais da metade da população, mas nós não temos acesso aos direitos, não estamos representadas nos espaços de poder. O país é um dos países que mais mata mulheres em todo o mundo, e isso precisa virar. A gente precisa apresentar um plano emergencial de combate à violência. O orçamento que o nosso povo produz tem que ser voltado para combater essa situação de misoginia e de violência, e não mais perpetuando os mesmos machistas no poder. Vamos pautar, sim, como sempre pautamos na rua, o tema da legalização do aborto. Não dá mais para cada 2 dias uma companheira morrer nesse país porque não tem dinheiro, porque a gente sabe, o aborto acontece e ele é muito bem sucedido, mas são para aquelas que têm bastante dinheiro. Aquelas que não têm, que são a maioria do povo, elas morrem. Chega de hipocrisia e chega dessa nuvem de fumaça. A gente vai, sim, levar as nossas pautas e a nossa bandeira feminista, e me orgulho muito do nosso candidato também ter condição de vocalizar essa nossa luta. Também é um país que mais mata LGBTs em todo o mundo. A companheira Hayley falou aqui um pouco mais cedo. No Brasil é preciso investir em programas de capacitação, de emprego, de renda, de dignidade para a população trans. Não é possível que a média de vida das trans e dos transexuais no Brasil seja de cerca de 33 anos de idade. Pelo direito de amar, de ser quem a gente quiser ser, pela diversidade, porque o amor é muito bonito, merece ser celebrado, e vamos dar na cara daqueles conservadores e machistas que não aceitam a felicidade dos outros, não aceitam a possibilidade da gente ser exatamente quem a gente quiser. O nosso país também nunca, infelizmente, deixou de ser um país colônia. A gente sabe que a base da nossa economia é da exportação de commodities, com aqueles sujeitos que vêm lá do estrangeiro para tentar arrancar as nossas riquezas, privatizando os nossos recursos naturais, privatizando as poucas empresas públicas que a gente ainda tem, tentando arrancar até o último fio de cabelo do suor do trabalhador. E agora, com essa crise econômica brutal que está se abatendo sobre o nosso país, não dá mais e não dá mais para seguir com essa lógica do ganha-ganha. Aliás, essa lógica do ganha-ganha, ela nunca nos contemplou, porque sempre tem aqueles que ganham muito mais. E esses são 1% que dominam, infelizmente, os meios de produção. Mas nós somos os 99% da população. E quando os 99% da população estão unidos, esse 1% enfia o rabo entre as pernas, que é o que eles mostraram que sabem fazer em todas as lutas, em todos os momentos, que a gente vai para cima deles. Não dá mais para o dinheiro público ir para os bolsos da OAS, da Odebrecht, de todos esses canalhas que elegem sujeitos para o Congresso Federal para depois legislarem em seus favores. A gente sabe como funciona a política no nosso país. As grandes empresas empreiteiras financiam seus candidatos. Seus candidatos chegam lá, governam para eles. Mas nunca é às claras, né, gente? Nunca é dialogando com a população, nunca mostrando o que está fazendo. É sempre nos bastidores, é sempre no acordão, no joguinho, ali na sala do presidente. Inclusive, eu sempre costumo dialogar com o companheiro Toninho. Isso que acontece muitas vezes ali no plenário da Câmara de Vereadores aqui de São Paulo, aquilo, na maioria das vezes, é um teatro, vocês sabem bem, né? Quando os caras chegam lá, estão muito bravos com o prefeito. Na verdade, o que eles querem é garantir uma boquinha em alguma secretaria que para o azar deles, eles ainda não conseguiram. A gente faz e tem que fazer política de um jeito diferente. Jamais virando as costas para a população, jamais no acordão, jamais na salinha do presidente. A política se faz olho no olho, cara a cara, na rua, com panfletagem, abrindo o gabinete, como o Maurício colocou, é pé na porta, é amor, é militância, porque vários sentimentos nos movem. É evidente o sentimento de indignação, de revolta, às vezes o sentimento de ódio, de desesperança, mas também o sentimento do amor, da coragem e da possibilidade de construir uma sociedade radicalmente diferente.
E a gente está num momento que não é possível ter meias palavras, não é possível mediar no discurso, não é possível ter medo de dizer aquilo que a gente acredita, porque esse medo nos paralisa. E se tem uma coisa que a gente não é, né, gente? É parado. Se tem uma coisa que a gente não é, é medroso. Se tem uma coisa que a gente não faz, é dar um passo atrás. Eles executaram a nossa companheira Marielle Franco, que é para tentar calar a voz, a nossa voz, a voz das mulheres, a voz das negras e dos negros que estão indo à luta e não vão mais retroceder, mas eles vão se arrepender muito. E como disse a companheira Erundina, que muito me inspira, nossa companheira deputada federal, ontem no lançamento da Lizete, em 2018 nós vamos vingar a Marielle, vamos vingar a Marielle, vamos fazer milhares e milhares de Marielles em todo o Brasil, vamos ocupar a Lespe, vamos ocupar o Congresso, vamos eleger o companheiro Guilherme Boulos, presidente da República, a Lizete. Mas não porque a gente acha que a eleição resolve a nossa vida. Resolve pouco. Na verdade, a eleição toma conta da nossa vida, porque a gente milita o dia inteiro, dorme 2 horas por dia, depois, quando é eleito, dorme menos ainda, tem um monte de dor de cabeça, tem que ficar se expondo, não é nada de glamour, é pelo contrário, é muito suor e muita ralação. Ganhar a eleição não resolve as nossas vidas, mas nos dá mais um instrumento, mais uma trincheira de luta e nos dá oportunidades de cara a cara, olho no olho com aqueles oligarcas, aqueles ruralistas, aqueles coronéis, escravocratas que ainda existem no nosso país, aqueles machistas, todos aqueles, na cara deles dizer que a gente tem um passo atrás e a gente vai vencer, vai construir uma sociedade mais justa, mais digna, que o povo trabalhador aprendeu a lutar e é esse o novo modelo que vai ser instaurado no nosso país. Muita gente diz, e eu fico muito lisonjeada, que o nosso mandato aqui em São Paulo é um modelo de comunicação, de diálogo, de inovação, etc. Isso nos deixa muito, muito contentes, porque a gente se esforça bastante para que isso seja viabilizado. E isso é parte da herança que é possível ganhar, e é possível ganhar, e olha que eu sou uma das pessoas... mais pessimistas, o Gabriel que está aqui me conhece, enfim, em 2016, ninguém achava que a gente podia ganhar, só a minha mãe e o Gabriel, eram as únicas, e a Fernanda, eram as únicas pessoas que achavam, e a Cacau, talvez, 3, 4, 5, porque era muito difícil, imagina, nós éramos chamadas de aquela molecada do pessoal, vocês lembram até hoje, a gente às vezes é chamada de molecada, mas é uma molecada que dá muito trabalho para o João Dória, muito trabalho para o Alckmin, que vai dar muito, muito trabalho também para os poderosos lá no Congresso Federal. Em 2016, ninguém achava que era possível a gente eleger, porque a gente não tinha dinheiro, era um negócio assim, triste. Chegou na metade da campanha, a gente quase desistiu, porque não tinha dinheiro para rodar panfleto, para poder entregar e dialogar com as pessoas. Mas a gente conseguiu. A gente conseguiu porque as nossas ideias eram muito poderosas, porque a nossa militância é muito forte, muito aguerrida, porque o espaço do PSOL na sociedade está crescendo e isso nos orgulha muito. Um partido que foi construído lá atrás, quando teve a primeira traição do governo do PT querendo votar a reforma da Previdência, nossos parlamentares combativos fundaram o nosso partido, que muito nos orgulha, que hoje segue construindo as lutas, tem a bancada mais combativa em todos os parlamentos, as principais figuras públicas. Foi possível também porque a luta das mulheres está cada vez mais forte e é por isso que em 2018 também vai ser possível. Mas para que isso seja possível, a gente precisa de todo mundo. Todo mundo. Aqui não sei calcular quantas pessoas tiveram, também não tive ainda. Mais de 500 pessoas, segundo Pedro Serrano, depois vou aprender ele se isso estiver errado. Mais de 500 pessoas passaram aqui pelo nosso evento. Cada um de nós tem que se multiplicar em quanto, gente? Mais de 500 para que a gente possa, de fato, ganhar essas eleições. Então, a gente tem algumas tarefas e desafios a partir de hoje para que esse nosso sonho seja possível. O primeiro deles, vocês sabem que cada um de vocês, de fato, pode se multiplicar em 10, em 20, 30, 40 e 50. Como? Fazendo da sua casa, da sua residência, um comitê doméstico. E o que é um comitê doméstico? Vai ter que ter tudo isso na minha casa? Não. Comitê doméstico é só ter a disposição de ir na sua casa, receber um número de materiais, alguns panfletos,
alguma meia dúzia de informações para que seja um ponto de coleta e de irradiação da nossa campanha. Se todo mundo aqui estiver disposto de a sua casa ser um comitê doméstico, com certeza a gente consegue ganhar esse desafio. A segunda tarefa é doar, é ajudar. A gente sabe que, infelizmente, no Brasil, as eleições se ganham com dinheiro. Há algumas exceções, como, por exemplo, a nossa, em 2016, que, enfim, conseguimos ganhar porque a gente tem militância. Mas, para chegar no Congresso Federal, é muito, muito difícil. E o que eu estou pedindo, gente, não é para extorquir ninguém, porque aqui eu sei que todo mundo é trabalhador, tem conta para pagar no começo e no final do mês, mas é a contribuição solidária e militante. O quanto for possível doar vai ser transformado em luta, em panfleto, em material, em viagens pelo interior, em viabilizar, levar as nossas ideias para cada vez mais pessoas. É também nos ajudar nas redes sociais, que são uma ferramenta poderosíssima para furar o bloqueio da mídia, porque também, infelizmente, não nos dão tempo de TV, não nos dão tempo de rádio, mas a gente vai conseguir furar todos esses veículos de comunicação e chegar na casa de cada um de vocês. Outra possibilidade é quem está disposto a ir para a rua, a dialogar com o povo, se somar a gente nas nossas panfletagens, que são muitas, tem desde manhã, à tarde, de noite, mas ceder um pouco do seu tempo para dialogar com mais pessoas, porque a nossa campanha, gente, se faz de uma maneira militante. Não tem dinheiro de empreiteira, não tem dinheiro de banco, não tem nenhum empresário que apadrinha, graças a Deus. A gente vai seguir sendo assim enquanto a gente estiver na política, porque a ideia é poder vocalizar o sentimento de todos aqueles que não são contemplados por essa lógica de acordos, pela lógica da política econômica que domina o nosso país e massacra o nosso povo, e é poder vocalizar com autenticidade, originalidade, com todo o sentimento, amor e confiança que a nossa militância sabe construir. Bem, eu acho que eu já disse tudo o que eu tinha para dizer. Novamente, agradecer demais a todas e todos vocês. Agradecer também às correntes irmãs do PSOL que estão aqui presentes, a CST, a LSR, aos companheiros da esquerda marxista, da APS. Agradecer ao Juninho, nosso presidente, Toninho, todos aqueles que vieram saudar e prestigiar o nosso espaço, dizer que, bem, eu disse que eu sou pessimista, mas eu também sou muito otimista quando eu vejo que tem luta. E se tiver toda essa luta e toda essa energia que tem aqui, com certeza a gente vai chegar no Congresso Federal. E não é para ficar sentado ali no banquinho, não, tomando cafezinho. É para botar o pé na porta, tacar fogo no Congresso e enfrentar aqueles poderosos que querem destruir a nossa vida, mas não vamos deixar. Obrigada. Patriarcado pode ser passado, só depende agora do nosso recado. O patriarcado pode ser passado, só depende agora do nosso recado. O homem não decide por nós e não vai calar nossa voz. O homem não decide por nós e não vai calar nossa voz. Nossa dor exposta, violência sobreposta, a cultura imposta não é natural. Somos contra a colonização. Somos contra a colonização, somos contra a colonização corporal. E quem irá nos defender? Quem irá nos defender? Quem irá? Somos nós por nós, somos nós por nós, somos nós por nós. Somos nós por nós, vem, nós temos o poder, vem, não podem nos deter, vem, não temos nada a temer.
O patriarcado pode ser passado, só depende agora do nosso recado. O patriarcado pode ser passado, só depende agora do nosso recado. O patriarcado pode ser passado, só depende agora do nosso recado. Somos nós por nós, somos nós por nós, somos nós por nós, somos nós por nós, somos nós por nós. Viva Sâmia! Viva as mulheres contra o machismo e contra o patriarcado. Esse é o Cabaré Feminista. Muito obrigada. Gente, antes da Carla começar a tocar pra gente, começar a discotecagem, a Sâmia quer fazer uma foto com todos nós. Dá pra juntar nessa direção aqui da pilastra? Maravilhoso.